Fala nação, muito boa tarde a você que está ligado, ligada aqui na Flá TV. Está começando mais uma super transmissão e hoje é dia de clássico. Fluminense e Flamengo, o jogo de ida semifinal do Campeonato Estadual Feminino. Passamos aí pela Taça Guanabara, na última rodada o Mengão goleou a equipe do Duque de Caxias por 11-0 lá na Gávea na última sexta e com isso se sagrou campeão da Taça Guanabara, então o Mengão vem de conquista e agora temos o mata-mata do Campeonato Estadual e esse jogo da ida vai ser no Vale das Laranjeiras lá em Xerém, então o Flamengo jogando fora nesse jogo da ida e decidindo em casa no jogo da volta por ter tido a melhor campanha. Então o Mengão buscando um bom resultado para levar lá para a Gávea uma ótima vantagem. Obviamente, né, a gente não tá sozinho nessa, temos aí toda a equipe da nossa Flá TV aqui reunida nessa transmissão e comigo a nossa comentarista Marina Damas, que vai trazer a sua análise, as estatísticas e, claro, a expectativa desse jogão de daqui a pouquinho. É clássico, Marina, agora é mata-mata e é campeonato estadual. Seja bem-vinda e muito boa tarde. Boa tarde, Thiago. Boa tarde, nação rubro-negra. Exatamente, é clássico e agora é decisão daqui pra frente. Aquela primeira fase onde todo mundo se enfrentava ali naquele momento, já passou. Agora, chance de erro zero, são 180 minutos, hoje o primeiro jogo. Domingo, jogo da volta com o mando do Flamengo, como você bem disse. Jogo competitivo, a tendência é que seja essa. Só que se a gente pegar um retrospecto dessa temporada 2023, em que as equipes já se enfrentaram em outras situações, nesse próprio Campeonato Carioca e duas vezes na Copa Rio, o Flamengo leva essa vantagem. Mas agora é mata-mata, não tem nada decidido, vamos pra cima, concentração máxima. Nesses três jogos, como eu falei, três vitórias do Flamengo, e Crivellari e Darlene sendo as protagonistas. Daqui a pouquinho a gente fala sobre isso. Já, já, então, bola rolando, 3 horas da tarde começa a partida. E olha só, o Nação BRB Fla apoia as meninas da Gávea e oferece a você, torcedor, um monte de benefícios. O primeiro deles é a conta digital e gratuita com um cartão de crédito sem anuidade. E ainda tem a loja online com promoções imperdíveis e acesso a espaços VIP nos principais aeroportos do país. Tá esperando o quê para se juntar ao Banco do Mengão? Baixe agora o app Nação BRB Fla e abra a sua conta! Enquanto isso, a gente vai acompanhando imagens recuperadas da chegada das atletas do Mengão lá no Vale das Laranjeiras, em Xerém, onde a bola vai rolar já já, 3 horas da tarde, nessa quarta-feira de muito futebol aqui na Flá TV, dia 8 de novembro, reta final da temporada do ano, mas com muita competição, muito futebol. E aquela chegada bacana, né, Marina? As atletas descendo, cada uma ali com seu fonezinho, com a sua música. E é jogo importante, já clássico. Lembrando que a gente venceu o Fluminense na primeira fase, né? 2-1, jogando fora de casa também. Exatamente. O jogo não foi aí no Vale das Laranjeiras, final lá nas Laranjeiras. Mas o Flamengo, como eu falei, venceu esses três jogos que disputou contra o Fluminense. O Fluminense ainda não conseguiu vencer o Flamengo. Também tem essa questão dessa motivação, né, de tentar vencer o Flamengo pela primeira vez na temporada. Do outro lado, então, a gente tem essas três vitórias do Flamengo, mas a gente vai falar um pouco melhor sobre isso. E grava esse número 8. Pra quem é supersticioso, vai gostar do que eu vou falar. Ah, é? Agora não, daqui a pouco. Só soltou? Achei que ia falar, pô. Não, daqui a pouquinho. Só soltou, então. Deu spoiler, não falou mais nada, então... Vou te cobrar, Marina. Número 8. Me cobre. Então, beleza. Nossa, Marina Damas aqui junto com a gente. E quem também tá junto com a gente, diretamente lá do campo, né, do estádio onde vai rolar a bola daqui a pouquinho, é a nossa repórter Julie Santos, que vai trazer as primeiras informações. Hoje tá fresquinho, né, Julie? Hoje não tá calor, né? Tá chovendo, tá batendo aquele vento. Tá nada, tá muito quente. Então, Julie, seja muito bem-vinda. Muito boa tarde pra você. Boa tarde, Thiago. Boa tarde, Marina. E muito boa tarde para toda a nação rubro-negra. Olha, Thiago, bendito dia que eu esqueci meu protetor solar, hein? Porque eu tô ferrada hoje, tá muito quente, não tem ventinho. Inclusive, eu já vou até passar uma informação do que aconteceu aqui agora, que as meninas estão no aquecimento e bem pertinho de mim aqui tá a Jucinara, nossa lateral. E aí, ela até aproveitou um pouquinho aqui no aquecimento pra um tempo, né, que ela teve e veio pra sombra. E ela foi e falou assim, olha, Julie, tá muito calor hoje e o campo tá até pesado. Então aí a gente fica de olho agora, que tá fazendo 31 graus, mas tá
bastante quente. E a gente sabe que, assim, 31 ainda é pouco para o Rio de Janeiro, mas a sensação deve estar uns 40 aí, Thiago. Agora, passando aqui as informações sobre essa partida, que o Flamengo que vem com um time completo, hein? Time completinho para essa partida de hoje. Mona Lisa e Thaís Regina, que cumpriram suspensão, já estão de volta aí, começam como titular. E também a novidade é que temos de volta também a Tuca, Laysa, Louvain e Giovanna, elas que conquistaram a medalha de prata nos Jogos Mundiais Universitários aí com o Brasil. Daqui a pouco eu volto com outras informações. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, Júlia, então, trazendo as informações, retornos importantes, né, das atletas que estavam suspensas e também que estavam junto com a seleção, né, Marina? Então, sim, muito retorno importante. Exatamente, as quatro que a Julie trouxe a informação agora, elas estavam lá na China, inclusive acompanhando a transmissão da Flá TV. Ah, que legal. A gente até chegou a botar foto delas aqui em uma das transmissões, elas no quarto mandaram a foto com o celular acompanhando, lá já era 11 e pouca da noite, a gente até brincou, depois dessa vai dormir, hein, porque já tá tarde por aí. E aí o retorno, é claro, da Mona Lisa e da Thaís Regina, titulares na temporada 2023, titulares do Flamengo, voltando aí tanto pra zaga como pra lateral direita, Thaís na zaga e a Mona Lisa na lateral direita. Então a gente tem o retorno delas e temos bastante opções hoje também no banco de reservas com o retorno dessas quatro atletas que a Júlia acabou de falar. A gente também tem a Pimenta, tem a Gica, outras meninas à disposição do técnico Maurício Salgado e a própria Isadora também. Hoje, já dando um spoiler, Isadora está no banco, mas fica à disposição. É uma jogadora também que costuma começar como titular. Então tá aí informações da nossa Júlia, a gente comentando também em cima do que ela trouxe aqui pra gente, também pra nação. E você, nação, pessoal que tá aqui nos acompanhando, você ainda não conhece a Flá TV+? Nela, você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Flá TV+. Então, não perca tempo, acesse flatvmais.com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo. Viva muito mais Flamengo! flatvmais.com.br. E na última sexta-feira, como falamos aqui na nossa abertura, o Mengão não tomou conhecimento da equipe do Duque de Caxias, dominou o duelo por completo de ponta a ponta, 90 minutos, e goleou 11-0 na Gávea na última rodada da Taça Guanabara. E a gente tem, inclusive, os gols, né, para a gente poder rodar nesse 11-0. Mais uma goleada do Mengão nessa competição. E fechou da melhor forma, Mariana. Começando por esse gol aí da Darlene. No final de tudo, tivemos o melhor saldo em relação ao Botafogo. E fomos campeões da Taça Guanabara. Com certeza. A gente já precisava ter... A gente já fez o saldo, na verdade, no jogo anterior, né? Que foi contra o Tigres do Brasil. A gente tinha vencido por 15-0. Já tinha conseguido assumir a primeira colocação, mas o Flamengo fez mais uma goleada nessa última rodada, conquistou a Taça Guanabara. A gente viu que o segundo gol foi da Crivellari, ela que foi autora de 3 gols nesse jogo. De 11, 3 foram da Crivellari, artilheira também da temporada 2023 do Flamengo. E a gente vai ver que foi um jogo, taticamente, tecnicamente falando, um jogo de bastante tranquilidade, né? O Flamengo tinha muitos espaços, é uma equipe do outro lado de menor investimento, não tem nem como fazer essa comparação, mas o Flamengo fez o que precisava fazer, foi muito bem. A gente já viu os dois primeiros gols da Crivellari, a gente está vendo agora o gol da Chiselli, que hoje começa como uma atacante de novo, como titular mais uma vez, ela que está numa excelente temporada, né, Thiago? E ali é o gol da Cris, na verdade. Exato, e ali já era o quarto gol do Flamengo nessa aí partida, aí o da Gisele. É que é tanto gol, 11, né? É muito gol. Eu troquei. O da Cris primeiro e agora o da Gisele. E o legal é que a Gisele, mesmo jogando como lateral, né, ela voltou a jogar como lateral, posição de origem, ela consegue fazer gol também. Então ela continua como artilheira da competição, lado do Flamengo, com 8 gols. Sim, com a ausência da Mona Lisa, ela jogou ali na lateral direita, né? Ela fez essa lateral, mas joga como atacante. A gente já viu a Gisele circulando bastante nesse time do Maurício Salgado. Aí o gol da Jucinara. A Darlene faz muito isso, né, de atrair a marcação, deixa o espaço, a Jucinara já fica pedindo essa bola, ela dá uma olhada ali pra área, ela sabia que ela tinha espaço, ela já recebe e já coloca essa bola lá no fundo da rede. Então a gente teve gol de lateral, a gente teve gol de lateral direita também, a Ingrid no segundo tempo.
Tivemos gols de todas as maneiras, de todos os, quase todos os setores possíveis, né? Mais um da Crivellari ainda no primeiro tempo. E aí, tivemos a entrada da Ingrid, que deu esse passe para mais um gol da Duda, que já havia marcado também um gol no primeiro tempo. A Ingrid que deu essa assistência. A Duda marcando mais um gol. E aí a jogadaça da Daiane, né? Que teve um momento do jogo que ela jogou ali na lateral, né, Marina? Ela entra como uma lateral esquerda, na verdade, né? Ela entra no lugar da Jucinara, ela faz essa lateral esquerda, jogadaça dela, dá assistência pra Ingrid, que tinha dado assistência do gol, do primeiro gol do segundo tempo, no caso, né? E marca esse gol aí também pra ela, super importante. Teve a oportunidade de entrar nesse jogo. E o último gol, que foi, de novo, o gol da Darlene, o 11º, com esse passe absurdo da Kailane Vieira, esse lançamento da Kailane Vieira, atleta de 14 anos, que a gente bateu bastante nessa tecla nesse último jogo. E tá aí a comemoração das meninas daqui a pouquinho, e elas recebendo a medalha. As capitãs, né, Thiago? A Daiane e a Cida. E a Darlene estilosa lá, ó. E a Duda também, né? De óculos escuro, elas todo mundo... Elas sempre botam óculos escuro, né? Comemorando legal, né? Muito legal. E aí é legal, a gente vê ali na imagem, no cantinho da imagem, a Kailane Vieira com a medalha, podendo já ser campeã nesse último jogo, entrando, e entrou muito bem, com muita personalidade. É claro que o jogo era muito favorável, 11-0. O Flamengo já estava com... Quando ela entrou, se eu não me engano, o Flamengo já tinha feito 9-0. Então o jogo era muito favorável para que ela pudesse ser um pouco mais ousada. Mas eu acho que ela teve muita personalidade para jogar ali entre tantas jogadoras com experiência, finalizou, deu assistência e realmente entrou para mostrar que tem um diferencial. Exatamente. Deu assistência, a Kailane, a Ingrid, que também fez o primeiro gol dela como profissional. Então foi muito legal, né? Um jogo simbólico, além também da conquista do Mengão da Taça Guanabara. Ficou na primeira posição e com isso, né, tem algumas vantagens o Flamengo, né? Vai poder jogar aí com uma vantagem do empate em pontos ganhos e também no saldo de gols nessa fase da semifinal. É, ou seja, né, simplificando, se empatar os dois jogos, avança. Né? Não tem questão de pênalti, não tem questão de outra vantagem do Fluminense. E aí tem inclusive aí a classificação geral, né, no final da Taça Guanabara. O Flamengo ficou em primeiro lugar com o mesmo número de pontos do Botafogo em segundo. Mas olha o saldo do Flamengo, 38-27. Então esse foi o diferencial, o saldo sempre sendo muito importante. Vasco em terceiro com 15, Fluminense em quarto com 12, e aí fechando a tabela em quinto, Pérolas Negras com 9, Serra Macaense e Duque de Caxias com 4 pontos, né, o Duque ficou em sétimo lugar, e o Tigres do Brasil ficou na 8ª posição, e assim passou do Flamengo ao Fluminense, naquele cruzamento olímpico. Flamengo em primeiro pega o Fluminense na 4ª posição, Botafogo em segundo pegando o Vasco na 2ª posição, e isso já estava previsto no regulamento. E aí, semifinais, né? As semifinais na tela, Fluminense e Flamengo hoje, 3 horas. O jogo da volta vai ser domingo, 10 da manhã, lá na Gávea. Vasco e Botafogo no Nivaldo, hoje também, 3 horas. E a volta, Botafogo e Vasco, sabadão, no Ronaldo Nazário. Ficou justo no final das contas, Marina, essa fase de semifinal? Já era o esperado. Acho que nada fora do que a gente já esperava, do que a gente já falava lá no início da Taça Guanabara, né? A tendência era que fosse acontecer isso e que essa primeira fase fosse decidida realmente no saldo de gols. Por isso que foi tão importante o Flamengo marcar aquela quantidade de gols que fez no jogo contra o Tigres, que foi o jogo anterior da última fase que o Flamengo jogou agora. A gente mostrou os gols agora há pouco, 11-0. O Flamengo já tinha vencido por 15-0 e ali já foi determinante para o Flamengo assumir a primeira colocação. É claro que os confrontos diretos também foram super importantes nessa primeira fase. O Flamengo soube se aproveitar muito bem, venceu o Fluminense, venceu o Vasco, empatou com o Botafogo, então isso também foi o grande diferencial para ver quem ia ficar em primeiro ou não, mas nenhuma novidade essas 4 equipes estarem como semifinalistas. Exato, então o único empate, inclusive, de Flamengo e Botafogo foi justamente Flamengo e Botafogo, aquele 0-0 lá na Gávea, e o Mengão venceu também os seus clássicos, ambos fora de casa, né? Tanto o Fluminense quanto a equipe do Vasco. E só quem é sócio torcedor do Nação tem prioridade e até 75% de desconto para garantir os ingressos para os jogos do Mengão no Maracanã. E além disso, os planos oferecem vantagens que vão muito além dos 90 minutos de jogo e que estão disponíveis a qualquer momento, em qualquer lugar. São benefícios como personalização grátis do manto sagrado, cashback nas compras em lojas oficiais do Flamengo, Fla TV Mais grátis e muito mais. Acesse mengo.com.br e seja sócio torcedor do Nação a qualquer momento, em qualquer lugar.
E olha só, nação que está nos acompanhando aqui nesse pré-jogo, você quer ficar iluminado como a nossa comentarista Marina Damas ou a nossa repórter Julie Santos, por exemplo? Boas de palpite, a cara da riqueza, a PixBet pode te ajudar, hein? Presta atenção nesse recado do Galvão Bueno. Roda aí. Esse aí nasceu pra brilhar. Tudo que ele joga, acerta. É o iluminado. Agora eu vou contar um negócio. Eu vou na dele. O cara acerta tudo e ainda saca mais rápido na PixBet. É bet? Faz o Pix. PixBet do Brasil. Tá, então, recado aqui, imagens de Xerém. E eu quero que o nosso diretor de imagem coloque aquele foco na nossa Marina Damas pra ver a cara da riqueza após esse recado aí do nosso Galvão Bueno. Tá iluminada a nossa Marina Damas. Não tem jeito, nação. Você me paga, hein, Thiago. Deixa estar. Depois tem a vingança, né, Marina? Não. Ó, eu fiquei com curiosidade aquele número 8, cara. Tudo bem. É o momento ou você vai deixar agora, pra depois? Fala agora? Não sei, se você Mas quiser. Será que a minha cara tava da riqueza? Tava. Tomara que o bolso esteja também. Com certeza tá, Marina. Então lá. Vamos lá, então, pra, aí, em relação curioso. Ao número 8, né? Óbvio que é só uma brincadeira, só uma... Mas pra quem tem essa questão de superstição... Acho que vale colocar isso aqui em xeque, né? Não tem nada confirmado, não tem nada que... Vamos falar assim, tá bom, mas e daí? Mas é só realmente uma superstição com o número 8. No campeonato, na Copa Rio, Flamengo e Fluminense enfrentaram duas vezes, né? Turno e retorno. Certo. Primeiro jogo no dia 18, tem o número 8, tá. Dia 18 de fevereiro. O segundo jogo, que inclusive foi o jogo que o Flamengo foi campeão, naquele último jogo da Copa Rio, 8 de abril. Vem vitória do Flamengo. No jogo anterior também vitória do Flamengo. Agora pelo Campeonato Carioca na Taça Guanabara, as equipes se enfrentaram no dia 8 de outubro. Vitória do Flamengo. E hoje, 8 de novembro. Interessante. Vamos ver se vem vitória do Flamengo aí. O número 8 tem sido bom. Se fossem todos ali no dia 8, né? Acho que a superstição ficaria até maior, né? Mas como foi no dia 18, tu mas teve um quebrar, 8, né? Mas teve um 8 no meio. Mas 8 de 8, abril, tá 8 de outubro e hoje 8 de novembro. Isso não quer dizer nada, mas para quem é supersticioso, quem sabe, mais uma vitória aí do Flamengo. Agora falando de verdade, né, em relação aqui é clássico, Fluminense e Flamengo, como eu falei lá no início da transmissão, o Fluminense ainda não venceu o Flamengo nessa temporada. Tá jogando dentro de casa hoje. Vai vir com tudo, provavelmente, para cima do Flamengo. O Flamengo também tem... Óbvio que o Flamengo quer ganhar esse jogo, já quer sair na frente nesses 90 primeiros minutos, é o jogo da ida. E do outro lado, ainda tem um outro fator, é que o Fluminense não venceu os clássicos. Enquanto o Flamengo está invicto nos clássicos aqui no Campeonato Carioca, na Taça Guanabara, como a gente já falou, venceu o Fluminense, venceu o Vasco, empatou com o Botafogo, o Fluminense perdeu por 2-1 para o Flamengo, perdeu para o Botafogo por 1-0 e perdeu para o Vasco por 1-0. Então vai vir... como a gente fala, né, mordido para tentar vencer o Flamengo hoje. É mais uma questão que a gente tem que ficar de olho aí, mas vamos com tudo. Esse jogo aí a gente quer muito vencer esses primeiros 90 minutos, mas lembrando que ainda tem um jogo da volta. Como falamos, por ter a melhor campanha da primeira fase, o Flamengo tem também essa vantagem nessa fase aí de semifinal. E também avançando, tem a vantagem do mando de campo na final, que é jogo único. Então foi essencial o Flamengo ter ficado na primeira posição. E chegou o canal de WhatsApp do Mengão, hein? Nele você fica por dentro de todas as novidades, ainda recebe absolutamente tudo em primeira mão. Para fazer parte do mais novo meio de comunicação do mais querido, é só apontar a câmera do seu celular pro QR Code que tá aqui na tela. Então aí no cantinho, ó, o QR Code personalizado, aponta aí que você tem oportunidade de participar do canal de WhatsApp do Mengão. Imagens do Vale das Laranjeiras, onde já tem bola rolando às 3 horas da tarde. E a nossa repórter Julie Santos está com o técnico do Mengão, Maurício Salgado, para falar um pouquinho dessa partida, não é isso, Julie? É isso, Thiago, muito boa tarde. O Flamengo jogou com o Fluminense alguns jogos esse ano e em todos levou a melhor, mas a gente sabe que é uma semifinal, com certeza o Fluminense vai vir com tudo para acabar com essas vitórias do Flamengo. Eu queria que você falasse sobre essa partida de hoje, qual a expectativa, já que temos algumas jogadoras de volta, time completo, inclusive. Sim,
Boa tarde. É, em relação ao jogo, as histórias são sempre diferentes. É isso que a gente tem. A gente sempre vem com o peso, se você vem vencendo, com o peso de fazer essa manutenção disso. E, obviamente, quem perde vem sempre com a motivação lá em cima de tentar mudar a história. Acho que cabe a gente fazer um grande jogo, sabendo da importância, né, que é, agora é jogo mata-mata, agora realmente é classificatório, né, vai passar um só. Então, acho que essa é a dimensão que a gente tem que ter no jogo de hoje, no jogo da volta. Em relação à equipe, a gente está bem satisfeito, porque a gente conseguiu, dentro do planejamento do campeonato, a gente fez um planejamento para que a gente conseguisse chegar nessa fase com o elenco todo completo, né? E isso nos dá bastante confiança que a gente vai fazer um grande jogo. Perfeito, bom jogo para vocês. Obrigada, Fla TV, é mais Flamengo para você. Valeu, Julie, com o técnico Maurício Salgado. Em relação ao que ele falou aí, ô Marina, falou questão de cada jogo tem uma história, cada jogo tem aí a sua forma, né, de se desenrolar. Como é que você enxerga tudo isso que o Maurício falou? E essa possibilidade de ter o elenco hoje completinho para essa partida. É, exatamente. Ele falou muito que a gente já tinha falado aqui, né? No nosso pré-jogo, em relação a cada jogo ter uma história. Realmente o mata-mata é diferente. Então são essas duas equipes. A gente quer ficar com essa manutenção das vitórias em cima do Fluminense, em cima desse clássico. E o Fluminense vai vir com toda essa motivação de ainda não ter vencido o Flamengo para tentar vencer no jogo de hoje. Cada jogo tem uma história. Quando é no mata-mata, ainda mais as histórias costumam ser diferentes, os jogos costumam ser mais difíceis ainda. Acho que o nível de disputa, de motivação, acho que chega a ser ainda maior num jogo que você consegue a classificação para a final, né? Não só hoje, como o jogo da volta também. Em relação a poder contar com todo o seu elenco, isso é muito bom. E ele pôde fazer testes durante a Taça Guanabara, então ele está seguro ali com o que ele coloca em campo. Tá, então, nossa Marina comentando em relação às palavras do nosso técnico Maurício Salgado. Eu quero saber da nação, ó. Você já pensou em contribuir para o desenvolvimento de atletas de esportes olímpicos, futebol feminino e futebol masculino de base do Flamengo, sem gastar um real a mais do que você já gastaria? Com o Flaanjo, isso é possível. Neste programa, você pode destinar até 7% do seu imposto de renda ao Flamengo, sem nenhum custo adicional, recebendo 100% do valor transferido de volta na declaração de imposto de renda posterior. E esse dinheiro vai diretamente para os esportes do Mengão, que investem com muita seriedade na formação de atletas de ponta. Quer saber mais? Então acesse o QR Code que está aqui na tela e conheça também o Flaanjo. Tá aí, ó. Seja um Flaanjo e apoie os campeões do futuro sem gastar nada. Olha só, são 2 horas e 54 minutos. Vamos então colocar na tela as escalações das equipes. Como que vem Flamengo, como que vem Fluminense. Começando pelo Mengão, que vem com a camisa número 1, Bárbara. 2 é a Mona Lisa, 3 a Daiane, a 27 a Thaís Regina e 81 Jucinara no meio de campo. A 17 Thaísa, 8 Cris, 10 Duda, 7 Darlene e lá no ataque a 6 é a Gisele e a 19 é a Crivellari. Técnico Maurício Salgado escalou dessa forma e tem as opções ali do lado esquerdo. 23 Carol Alves, a 4 é a Cida, 5 Kailane, 13 Nath Pitbull, 14 Núbia, 16 Giovana, 18 Louvain, 21 Gica, 26 Pimenta, 31 Laysa e 77 Isadora, além da 33 Tuca. Tá então o banco do Flamengo também. Escalado o time do Mengão e vamos para o time do Fluminense. Como que vem o time da casa? Com a 12, Amanda. 16 é a Giovana Silva. A 13 é a Gislaine. E a 13 é a Flávia Gil. Fechando a defesa, a 6 é a Nath. Pelo meio de campo, temos ali a 10, Carol. A 20 é a Claudinha. E a 7 é a Giovana Alves. No ataque, a 18 é a Isa Rangel. A 11 é a Anaísa. E a 9 é a Gadu. O técnico é o Hoffman, que tem as opções ali do lado esquerdo, para você também poder acompanhar, poder curtir do lado do Fluminense. Então as equipes já escaladas, o Mengão com sua força máxima, todas as atletas praticamente à disposição. Você também vai vendo as titulares ali, né? Passando a Darlene, a Gisele, Thaís Regina, a goleira Bárbara também. Então já já começando mais um jogão. E nação, bora mostrar a alegria de ser rubro-negro também no futebol feminino. Segue aí, ó, aproveita que o jogo ainda não começou. @ Flamengo Futebol Feminino lá no Insta. E fique por dentro de cada passo das nossas meninas da Gávea. É, segue lá, @ Flamengo Futebol Feminino. E você tem todas as informações
do nosso futebol feminino. Importante, né? Cada vez crescendo mais, né, Marina Damas? Ó, estamos perto da marca de bater 400 mil seguidores. Pô, estamos com 395 mil. Então vai lá, esses 5 mil aqui, que provavelmente já estão chegando na nossa transmissão para assistir, ainda não segue, vai lá no Instagram do Fute Feminino. Então acho que hoje bate, hein? Dá para bater, com certeza. Durante essa transmissão acho que bate os 400 mil, hein? Então vamos chegar junto lá na ação, arroba Flamengo Futebol Feminino, enquanto a gente vai acompanhando a chegada também do Fluminense. A arbitragem também já está depostada. Eu vi até uma... A galera está chegando aqui no chat, né? Falaram, Duda Crivellar e Darlene vão brilhar hoje. Eu comentei no início do nosso pré-jogo que a Darlene e a Crivellar têm sido protagonistas nesse clássico Flamengo e Fluminense. O Flamengo venceu na Copa Rio o primeiro jogo por 1-0, gol da Crivellari. Venceu o segundo jogo, aquele jogo que a gente levantou o troféu, 3-0, hat-trick da Darlene. E venceu agora, esse último jogo, já pelo Campeonato Carioca, pela Taça Guanabara, por 2-1, Crivellari e Darlene. Ou seja, 6 gols, 4 da Darlene, 2 da Crivellari, vencendo as duas protagonistas desse duelo, Flamengo e Fluminense. Vamos ver aí se hoje elas vão aparecer, se vai ter uma nova heroína nesse jogo, você vai ter uma nova protagonista, vamos ficar acompanhando. Vamos nessa então, as equipes já se colocando no meio de campo, perfiladas aquele protocolo que você já está acostumado, já está acostumada. O Mengão hoje com o manto número 2, hein? Mengão com a camisa branca, enquanto o Fluminense está com o uniforme tricolor. Arbitragem na tela para a gente poder confirmar, Jennifer Alves hoje está no comando, assistida pela Juliana Martins e a Caroline Garcia, a quarta árbitra é a Sabrina da Silva, então confirmada também a arbitragem desse jogão. Daqui a pouquinho, Fla-Flu na tela da Fla TV. Jogo de ida, semifinal, campeonato estadual feminino. E eu quero a nação chegando aqui em peso, hein? A nação já vai chegando, é uma tarde de quarta, é verdade. Daquele jeitinho no seu trabalho, coloca o telefone assim no cantinho, vai acompanhando. É semifinal, um jogo importante. E também aproveita para deixar o seu like, hein? Importantíssimo, importantíssimo. Depois aqui ao longo da partida a gente coloca a meta. Mas já dá para subir, hein, nação? Já dá para a gente começar ali com um milzinho. Né, Marina? Só para começar? De leve? De leve, né? O jogo ainda nem começou. Só de likes. Dá tranquilo. Dá tranquilo. Sem pensar duas vezes. Vamos nessa então, nação. Curtindo aí a nossa transmissão e também deixando a sua participação. A hashtag é futebol feminino na Fla TV, você manda lá no Twitter, duvido a nação participar, mandar aquela mensagem. Ontem no basquete, cara, teve muita participação, a gente teve que, acho que até cortar algumas participações, porque tinha muita gente chegando. Quero ver hoje também a nação chegando em peso no futebol feminino, então chega junto, hashtag duvido, futebol hein? Feminino na Fla TV. A nação nunca decepciona, vídeo, né, Marina? É, foto. Quero ver se a nação vai chegar junto. Aquela pergunta pra Marina. Pro Thiago também. Pode mandar, que a gente responde todas. Já foram duas hoje, Thiago. Já foram duas. Tá só aguardando. A Marina tem um bloquinho, né, Marina? Que você vai anotando os vacilos, né? Então tá bom, já são dois hoje. E a sua conta tá cheia. Tá já. Cheia já? Ih, rapaz. Tem que pegar outro já. Nossa, Marina é demais. Então, ó, participa aí. Pode mandar no chat também, que a gente vai dando aquela olhadinha de leve. De onde que você tá nos acompanhando. De que parte do Brasil, do mundo. Eu quero abraçar a nação aí, ó. De onde que você tá falando? Aquela última roda aí da equipe do Fluminense, também do Flamengo. Tudo praticamente ajustado, ó. São 3 horas em ponto. A bola vai rolar a qualquer momento no Vale das Naranjeiras. Mengão que teve a melhor campanha da primeira fase. Campeão da Taça Guanabara na última sexta. Goleou o Duque de Caxias 11-0 na Gávea. E agora a disputa é pelo estadual e pela terceira taça do Mengão nesse ano. Não tem uma nuvem no céu, Thiago. Nenhuma, cara. Tá lindo, inclusive, tá o lindo. Céu, né? Azulzinho. Mas deve estar um calor. É. Pra jogar que... futebol, acho que não tá tão bom, não. Podiam ter umas nuvens aí pra ajudar as meninas. Pra quem faz as reportagens também, né? Nossa Júlia deve estar sofrendo Nosso lá. Nosso protetor, hein, Júlia? E ela disse que esqueceu. Pega emprestado. É. Dá um jeito aí, Júlia, porque... Realmente hoje está muito quente. Eu vou procurar aqui com as nossas atletas, já que eu estou pertinho do banco. Vou ver se alguém tem para me emprestar. Com certeza alguém trouxe aí, Julie. Se protege aí. Vamos nessa então. A saída vai ser do Flamengo. O Crivellari já está ali no meio de campo. Me ajuda. E teremos a saída do Flamengo. A posse vai ser do Mengão nesse início de jogo. E temos bola rolando. Em Xerém, Flamengo e Fluminense. Fluminense e Flamengo.
Já com toque de bola do Flamengo pelo meio de campo. O Fluminense retoma, já dá um chutão. A bola vai caindo aqui pelo lado esquerdo. Quem fica com ela é a Mona Lisa. O giro aqui é da 11, Anaísa. Aí vai ser um duelo interessante, né? Mona Lisa e a Anaísa, as duas do mesmo lado. Mona Lisa na bola. Arremessa. Tentava a raspada. A Darlene não conseguiu. Bola recuada até a Amanda. Controlando o jogo, deixando com a zagueira Gislaine. São os primeiros movimentos da semifinal. Campeonato Estadual Feminino. Chegando nessa reta final. Chegando a decisão. É, contando com esse jogo. Faltariam apenas 3 jogos para o Mengão ser campeão estadual novamente. É, que vão ter 2 jogos aí da Semi. E a final é jogo único. Aqui eles tentavam o passe com a Duda. A bola correu demais e saiu pela linha de fundo. Tiro de meta para o lado do Fluminense. E a Nação que vai chegando. A Paloma Siqueira lá de Aracaju no Sergipe. Tá junto com a gente. Pessoal chegando aqui em peso. Joãozinho também tá junto com a gente. E demais, pessoal de Minas Gerais também chegando. A Nai mandou aqui a sua mensagem. Valeu, toda a Nação. E o Anderson mandou aqui, ó, like amassado. Valeu, Anderson. Vamos nessa então, bater aí os 1000 likes já nesse início de transmissão. O Band vai aumentando. Amassa o like. Gostei da expressão, amassa o like. Tá aí, Regina. O passe vem pelo meio. E quando aqui novamente, bola com a Daiane. A zagueira é a capitã do Flamengo. Faz lançamento de perna canhota. Tentativa boa aqui com a Jucinara. Funciona o passe. Jucinara, uma tentativa. O passe mais atrás, pega na defesa do Fluminense e é escanteio. Lançamentaço aqui da Daiane. Acionando a Jucinara pela esquerda, Marina. Baita bola, né? Essa procura, assim, essa ligação direta. Tentar pegar a zaga do Fluminense desprevenida. E esse cruzamento da Jucinara é sempre bastante perigoso. Conseguiu esse escanteio. Vamos então com levantamento da Mona Lisa. É sempre ou Mona Lisa ou Jucinara. As duas laterais sempre nas bolas paradas. E vai a Mona Lisa fazendo a indicação de jogada. Em bola alçada, Mona Lisa fez o levantamento, tira a defesa do Fluminense. Ainda insiste o Flamengo, a cabeçada da Daiane. Saiu pela linha de fundo, chegada do Mengão. Postura daquelas bem ofensivas do Flamengo nesse início de jogo, Marina. Cabeçada da Daiane, saiu pela linha de fundo. Sempre ela procura essa bola aérea, né? Costuma vencer muito esses duelos, é uma jogadora alta. Então ela aparece bastante aí para essa cobrança de escanteio. Tentar a oportunidade, tem gol assim com a camisa do Flamengo. Primeira chance e já era de se esperar também o Flamengo assim, ó. Pressão na saída de bola, assim como fez no primeiro jogo. Aí o Flamengo roubando essa bola com a Darlene. No primeiro jogo, quando eu me refiro, na Taça Guanabara. Thaísa, tá bem marcada, mas ela consegue fazer o passe pelo lado direito, mas a bola corre e sai pela linha de lado, guardando sua participação, hein? O intervalo, a gente vai colocar as participações na hashtag. Futebol Feminino na Fla TV, bota lá a hashtag. Futebol Feminino na Fla TV, no Twitter, que a gente acha sua participação e coloca aqui no ar. Vem, Gisele! O passe foi errado. Quem estava ali no controle da jogada era Flávia Gil. Acabou jogando no corpo ali da Gisele e ganhando tiro de meta. Fluminense vai se defendendo nesse início. Enquanto o Flamengo vai ficando mais com a bola no campo de ataque. Já faz a reposição Fluminense, a bola já está em jogo. Flamengo aguardando aqui a decisão da Amanda, o que ela vai fazer. E assim vai pressionando com a Duda. Jucinara fez o passe. Fechou a jogada com a Darlene, bateu bonito Darlene, a bola vai por cima do gol. Finalizando mais uma vez o Mengão, segundo chute em 4 minutos. Tem detalhe aí, Julie? Nesse momento temos alguns torcedores aqui e no lado do Flamengo, desculpa.
assistindo, tentando, né, fugir do sol, mas temos aí torcedores aí do Flamengo. É, a torcida do Mengão, então, presente também. Enquanto isso, vem subindo o Fluminense pela direita. A bola foi cortada e saiu pela linha de lado. Lateral já batido. Nossa, e voltando para o Fluminense. Lateral batido pela Giovana Silva. Faz a tabelinha, Giovana de novo. Deu de calcanhar. E aí estava impedida. E a posse vai voltar aqui para o Flamengo. É a semifinal começando. Nos seus primeiros movimentos. Passe ficando aqui com o Fluminense de novo, no setor defensivo. Você pode seguir nossas redes sociais, está aí na tela passando. Insta, Twitter, Facebook, Kawai e tudo mais. TikTok também. Vem Flamengo, no ataque. Bola com a Crivellari, botou na frente, mas Amanda saiu do gol. E já fica com ela. Tá jogando de lado com a Giovana. Devolvendo com a Amanda. A Duda tá ali na frente, tentando dar aquela atrapalhada na saída de bola do Fluminense. Temos quase 7 minutos de bola rolando. Olha o lançamento, a bola lá no ataque. Mata no peito a batida por cima do gol. Finalização também do Fluminense, com a Isa Rangel. O Flamengo já com algumas chances e o Fluminense tentou pela primeira vez, Marina Damas. Depois de um tempinho, né? Aqueles 5 primeiros minutos de jogo com 2 finalizações do Flamengo, teve da Dai e também da Darlene, com erro inclusive do Fluminense. Então o Flamengo, acho que se souber aproveitar bastante essa pressão na saída de bola adversária, pode conseguir alguma coisa boa ali, uma boa finalização, uma boa chance. Então acho que o Flamengo pode ir por esse lado. E agora o Fluminense tentando essa resposta, né? Ainda não tinha conseguido finalizar no jogo. Acho que o clássico é isso. Vai ser lá, vai ser cá, mas esses 5 primeiros minutos iniciais foram do Flamengo. E tá aí, ó, Jucinara com a bola para fazer o arremesso. A posse é do Flamengo. Quase 8 minutos de bola rolando, Daiane. Deixando com a Thaís Regina, dupla de zaga do Mengão. Daiane e Thaís Regina. Aí o lançamento foi passando por todo mundo. A goleira Amanda saiu do gol. Deu um chutão para afastar o perigo. Pelo meio fica a bola com a Claudinha. Recuperava aqui a Mona Lisa. Mas teve uma falta da nossa lateral direita em cima da Claudinha. A arbitra do jogo foi lá, conversou. Falou que teve a falta. E a Mona Lisa não gostou da marcação, não. É o Fluminense com a bola parada. Pelo setor esquerdo ali, quase que ali pertinho do círculo central. Quem está na bola é a 10. Carol já posicionada aguardando a autorização. Ela bateu por baixo. Finalização, explode na defesa, corta a Daiane. A Cris estava na jogada, mandou seguir. E o último toque aqui da Crivellari jogando pela linha de lado. Lateral aqui pela esquerda. E eu tô sabendo aí que a gente pediu aqui, né, Marina? A Nação tá mandando as fotos e as participações no hashtag. Tô gostando de ver, hein, Nação? Vem junto com a gente, ainda dá tempo de você mandar. É por isso que você fala, né, que a Nação nunca decepciona. Nunca decepciona. No intervalo, as participações, então dá tempo de você mandar lá no Twitter, hashtag futebol feminino na FlaTV. A Tayla, o Luiz Felipe, Thaís também chegando, então gostando de ver. Marmengo também, que tá sempre participando com a gente. Legal, legal demais, vem junto, Nação, estamos aguardando. Aqui o corte feito pela camisa número 6, a Nath. O Flamengo briga pela bola, ganha com a Duda. O último toque foi da Flávia Gil. E lateral que vai ser batido pela Mona Lisa. Vai ter que voltar, né? Porque
ou tá dando a falta? Não, deu a posse pro lado do Fluminense. A impressão que ia dar essa posse pro Flamengo. Mas ela volta com o Fluminense com a Nath. Lateral já batido. Quem domina é a Gadu. Tentou a bola por baixo aqui o Fluminense. Ficou com a Daiane. Aquela volta com o Fluminense. Claudinha. Bola virada até o lado esquerdo. Anaísa contra a Mona Lisa. Anaísa balança para cima da Mona Lisa. Faz o passe atrás. Aí o Fluminense vai ficando pouco mais com a bola nesse momento. Olha a cabeçada por dentro. Daiane cortou de canhota. Gadu de cabeça. Tem chute bloqueado pela Darlene. Ajudando aqui na parte de trás. Claudinha fica com a bola de novo. Explode na Jucinara. E aí a posse volta com o Flamengo. Darlene. E quando até chegar na Daiane, que deu um chutão. Completa aqui a área. Flávia Gil. Daiane pelo alto. Tendo muito trabalho a Daiane nesse início. Aí a Gislane deu mais um chutão. Quando aqui completa a Mona Lisa. Tentava o domínio com mais habilidade a Duda. E o último toque foi da equipe do Fluminense, mas teve uma falta antes. Uma falta em cima da Nath. Fluminense tentando ficar um pouco mais com a bola nesse momento. Daqui a pouquinho a Marina fala desse momento aí da partida. O Flamengo teve um início aí fulminante, né? Tendo muitas oportunidades. Agora o Fluminense tentando equilibrar um pouquinho. E já já a Marina fala dessa situação. Lá pela esquerda vai ter levantamento do Fluminense. E a Nath na bola. Levantou de canhota. Não teve cabeçada. E o que teve ali foi falta em cima da Daiane. Momento de a gente poder comentar um pouco da partida, Marina Damas. Eu falava dos primeiros minutos. Flamengo, dos 7, depois daquela finalização da Isa Rangel, o Fluminense tenta crescer um pouquinho ali no jogo, né? De 7 até agora 12 minutos. O Fluminense começa a gostar um pouquinho mais da partida, tenta ter o domínio das ações. Não cria oportunidades claras, mas tenta ficar mais com a bola nesse setor aqui ofensivo, no nosso setor defensivo. Cabe o Flamengo colocar essa bola lá na frente e mais no toque. Acho que estão tendo muitos chutões nessa tentativa de sair mais pro jogo. Acho que dá para trabalhar mais essa bola, colocar mais ela no chão, ir mais com calma, de pé em pé. O Flamengo tem habilidade para isso, dá para fazer nessa construção. Por enquanto o Fluminense vai tentando crescer um pouquinho mais, mas também nada que gere um desespero, né? O clássico é isso e uma semifinal ainda mais. Que posse do Flamengo novamente. Já temos 13 minutos de bola rolando. Vai ter lateral aqui a Jucinara. Reposição pro Flamengo. Tá pedindo ali a Daiane pertinho dela. E seguimos aí guardando o like da nação, hein? A gente não bateu ainda os 1000, mas tá pertinho. Depois a gente vai aumentando. Você que está chegando aí no YouTube, deixa o seu like, deixa a sua participação lá no Twitter também. Na hashtag que está aí na tela. Sempre bom ter a nação junto com a gente. E a gente saber da onde que a nação está participando. Aqui o último toque da 16, Giovana Silva. Mengão que terminou a primeira fase com 19 pontos, 7 jogos, 6 vitórias e um empate. Invicto o Flamengo na competição. Ficou na frente do Botafogo pelo saldo de gols. 38 a 27. 42 gols marcados, é o melhor ataque da competição, uma média exata de 6 gols por partida. E apenas 4 gols que o Flamengo levou na competição. O Flamengo tem aí a segunda melhor defesa, um saldo positivo de 38 gols e na primeira fase teve 90% de aproveitamento. Aqui teve uma falta pelo lado esquerdo. A falta cometida pela Mona Lisa. Vai ser um duelo interessante aí, né? Uma jogadora de velocidade, que é a Anaísa. Mona Lisa também é uma jogadora de muita vitalidade. E dessa vez ela acabou cometendo a falta. Por enquanto vai sendo esse embate aí. É. Mona Lisa e Anaísa, Fluminense forçando aqui bastante esse lado esquerdo. E botando a Mona Lisa pra trabalhar. Bastante. Aqui vem levantamento da Nath.
A bola vem levantada pela Nath, bola alta, tentativa de cabeça. Acaba funcionando, a Anaísa tentava um levantamento e a bola fica nas mãos da Bárbara. Na jogada anterior era a Giovana Alves dando de cabeça. Bárbara sai jogando pela direita, achando a Mona Lisa. Crivellari deixando atrás com a nossa camisa 8, Cris. De novo, Crivellari tentou de três dedos, achando a Gisele. Darlene devolveu com Gisele. Bom momento do Flamengo. Gisele tentava passar antes dela. Gislaine chegou a capitã cortando pelo Fluminense. Já sobe a Gadu, camisa 9. Marcação é da Thaís Regina. Gadu tentou passar. Bola. Segue o jogo. E aquele corte da Gislaine, do Fluminense, a zagueira, ali na bola da Gisele, foi importante para a equipe do Fluminense, porque a Gisele é difícil, né? Você parar ela. Ela vai passando. E é difícil parar a Gisele. E atenção, nação rubro-negra, o seu dinheiro não pode ficar parado. Faça um gol de placa investindo na plataforma gratuita do Nação BRB Fla, que conta com mais de 300 opções de renda fixa ou variável. Abra sua conta pelo QR Code e confira outras vantagens do banco que joga junto com o Mengão. Aí seguimos com a bola pelo meio de campo. Quem girava era a Darlene e teve uma falta em cima dela. Tá caída, inclusive, a Darlene. Ela que teve uma lesão nessa primeira fase da competição, né? Acabou ficando alguns jogos de fora. E já voltou voando, né? Fazendo gol, dando assistência. Totalmente recuperada a nossa camisa 7. Rouba essa bola, Mona Lisa. Rouba na boa. Levantou. Buscava. Lá no ataque, Gisele. Cris buscava a Duda. Novo corte do Fluminense. Bola voltando até chegar na Daiane. E como passa rápido, hein? Já temos 17 minutos. Giovana tá aqui. Na jogada também chegando a Gisele. Ela corre demais. Valeu a pressão da Gisele, porque se enrolou o Fluminense. Darlene girava, bola. Fica com a Cris na disputa do Flamengo. Duda, tá valendo tudo. Duda fez o passe. Volta com a Duda. Lindo lance, teve chapéu e tudo. Duda, passe de canhota, fica nas mãos da Amanda. Uma jogada um pouco mais confusa, né? Um bate-rebate. A bola acabou ficando com a Duda. E o Flamengo chegou novamente. Voltando a ter um pouquinho mais do domínio, né, Marina? Ficando um pouco mais com a bola aqui, com 18 minutos de bola rolando após aquele princípio de pressão do Fluminense, né? Tava precisando voltar, chegar um pouco mais aqui na meta adversária, aqui no gol, porque ficou muito tempo ali. O Fluminense, como eu falei, o Fluminense não levava muito perigo, mas tinha mais a bola, tava tentando criar, crescer no jogo, ter mais o domínio das ações. Agora a Duda chegou ali, acabou, não sei se ela tentou um cruzamento, enfim, faltava uma pessoa ali para chegar também, para ter essa opção para a Duda. Mas ainda um jogo um pouquinho abaixo. É clássico, a gente sabe que provavelmente está muito quente. A Julie já trouxe essa informação para a gente, ela que está lá no estádio. Hoje realmente muito calor, a gente está vendo na imagem as meninas aproveitando para fazer essa reidratação, que é super importante, que é fundamental para elas, jogadoras, estarem máximo ali no seu momento dentro de campo. Mas o jogo ali indo um pouquinho abaixo do que a gente espera para esse clássico. Mas é disputado, né? O clássico é sempre assim. E olha, a informação aqui que a nossa Julie nos passa é que o Vasco vai vencendo o Botafogo 1-0. Então, outra semifinal também rolando ao mesmo tempo. O Vasco vai vencendo, mando do Vasco nesse jogo de ida. E deixa eu abraçar aqui a nação que está chegando no nosso chat do YouTube. Pessoal de Ariquemes, em Rondônia. Ademir. É, o pessoal está chegando aqui com a gente. Em peso. Genadir também de Caraguatatuba, em São Paulo. Valeu pela participação. Elis Regina, que tá na torcida pela Thaís Regina. É a mãe dela. É a mãe dela. A Elis Regina, então, aqui participando. Valeu, Elis, pela sua participação. Pessoal lá da Bahia também com a gente. Você falou que a galera de Ariquemes? Ariquemes. De Roraima estão aqui no... Rondônia. De Rondônia, isso, de Rondônia estão... Ademir Ferreira. A gente jogou contra o Real Ariquemes, né, nessa temporada 2023.
pelo Campeonato Brasileiro Feminino na Série A1. Vencemos por 2-0 esse jogo fora de casa. Foi lá em Porto Velho. E a gente jogou contra as meninas do Real Ariquemes. Tá aí o detalhe da Marina Damas. Inclusive eu fui, Marina. E fomos muito bem recebidas, né? Por lá, Júlio. Uma festa danada. Surreal o que é a torcida do Flamengo naquele lugar. Maravilhoso, sério. A galera recebe um carinho com o futebol feminino. Enfim, incrível. Então tá aí o detalhe. Ariquemes, estivemos lá com o nosso time de futebol feminino jogando pelo Campeonato Brasileiro. Então, um abraço aí pra toda a galera que tá ligada lá de Rondônia. E também de todas as partes do Brasil e do mundo. Temos aqui 20 minutos de bola rolando. Siga aí participando na hashtag Futebol Feminino na FlaTV. E deixando seu like, que é muito importante. Quase 3 mil pessoas assistindo. Daqui a pouquinho vou até subir a meta dos likes, hein? Vai cada vez mais subindo, né? O número de pessoas assistindo. A gente vai aumentando também aqui a meta. Aí no detalhe, o atleta do Fluminense vai passando. Quando a gente vai ter aquela paralisação, né? O tempo técnico. As orientações também dos técnicos. Também se aproveita para hidratar, beber uma água. E é sempre nessa faixa dos 20 minutos. E a gente vai acompanhando a saída das atletas para esse tempo técnico. Muito sol, realmente, muito calor. Nessa tarde de quarta também, de muito futebol, mais tarde também, hein? Já faço convite para a Nação a partir das 7 da noite, pré-jogo de Flamengo e Palmeiras na Fla TV+. E depois, 7h30, o sinal abre nos canais Fla TV, a bola rola 9h30 da noite, transmissão em áudio da Fla TV. Um jogaço, hein? Que jogo, hein? Que jogo, meu amigo. Flamengo e Palmeiras, 9h30 da noite, no Maracanã. Vai bombar esse jogo e a Nação tá toda ansiosa para assistir essa partida mais tarde. Marina Damas, aproveitando o jogo paralisado para a gente fazer aquele balanço também do jogo até o momento. 21 minutos, 0-0 no placar. 0-0, tudo igual. E o que retrata esses 20 minutos iniciais, né? Nenhuma oportunidade tão clara nem para Flamengo, nem para Fluminense. Então acho que 0-0 é o que realmente vai mostrando o que foi esse jogo até agora, essa primeira parte da primeira etapa, dos primeiros 20 minutos, desses 45 do primeiro tempo. Eu acho que é natural que um clássico seja assim mais disputado, mas eu acho que dá para deixar essa bola um pouquinho mais no chão e tocando ela com qualidade. O Flamengo, inclusive, no jogo contra o Fluminense, pelo Campeonato Carioca, que venceu por 2-1, o gol da Crivellari foi um golaço numa jogada assim, de pé em pé, uma jogada bem construída. Gisele participou, Darlene fez o corta-luz e depois a Crivellari marcou. Então, eu acho que dá para o Flamengo ter esse tipo de jogada nesse jogo hoje também. É claro, o calor, tá? Parece que tá muito quente hoje, o calor é igual para as duas equipes, então isso a gente não tem nem muito como falar. Mas o Fluminense, depois dos 7 minutos, depois daquela finalização da Isa Rangel, tentou crescer um pouquinho mais, tentou os domínios das ações. O Flamengo foi voltar a gostar um pouquinho mais do jogo, ter mais essa posse de bola, já perto dessa parada técnica. Então, acho que parada técnica é fundamental para o Maurício conversar com essas atletas, colocar ali o que ele quer dentro de campo. Eu acho que passa muito por isso que eu acabei de falar, né? De trabalhar mais essa bola, não ficar muito nesses chutões que, por muito tempo aqui, o jogo acabou acontecendo. E tentar mais finalizações. Acho que tá faltando isso. A gente teve muito pouca finalização nesse começo de jogo. O Fluminense também. Show de bola. Então as equipes vão retornando para a sequência aí da partida. O Ângelo da Costa participando também. Valeu, Ângelo. Aquele abraço. Valeu pela sua participação. Também com a gente a galera lá. Deixa eu pegar aqui a participação, ó. Me fugiu. Pessoal de Alagoas também, a Maria do Socorro. Valeu. Galera toda aqui junto com a gente, tô gostando de ver. A gente pede e a Nação vem chegando em peso. E Nação, você conhece o Flaship? Eu tenho um recado para você, ó. É o chip de celular da Nação Rubro-Negra. Com ele, você tem cobertura 4G e 5G nacional. O melhor sinal do Maracanã, WhatsApp ilimitado e muito mais. E tudo isso a partir de apenas R$30 e com planos que podem oferecer até 45 GB de internet. Acesse flaship.com.br ou leia o QR Code ao lado para você garantir o seu.
Aí, ó, mais com chip de celular. Você ainda joga junto com o Mengão. Bola já retomada aqui pelo Fluminense. Subindo aqui com a Claudinha. Quase 22 minutos de bola rolando. Claudinha. Levantamento. Passou pela Gatu. Vai ficando com a 11, Anaísa. Anaísa vem pra cima dela. Bola pega na Mona Lisa e é escanteio lá pelo lado esquerdo. Vai vir novo levantamento. O Flamengo vai se posicionando na área. Para evitar esse ataque, essa finalização do Fluminense. Aqui levantamento de perna canhota. Tentava o corte, olha o toque, tira a defesa do Flamengo de novo. Voltou com a Giovana, a Cris chega, aparando, cortando falta em cima dela. Um pouco mais pesada, tem duas atletas inclusive caídas, uma já vai se levantando. Eu acho que é a Thaís que está sentindo ali, hein. Foi após aquele bate-rebate na área, olha só. Foi ela mesmo. É, aparece a posterior da coxa direita. Não sei se foi um tostão, se ela sentiu algo muscular, mas tá caída sentindo bastante dor. E o jogo paralisado nesse momento. A Thaís vai se levantando, sentindo bastante dor, né? Mancando até um pouquinho. Uma jogada um pouco também confusa, né? Nessa bola levantada, um bate-rebate. E a posse ficando com o Flamengo, teve falta. Falta a favor do Mengão. A Daiane está ali na reposição. Batendo a falta para o Flamengo. Deixou com a Jucinara. Toque de bola no setor defensivo do Mengão. Você curtindo as emoções do Campeonato Estadual Feminino semifinal. Jogo de ida. Lindo giro aqui da Thaísa. Consegue sair bem. Passe da Darlene. Acabou dando um chutão aqui a Thaís Regina. Mona Lisa tenta de cabeça. Bola com a Darlene. Devolvendo com a Mona Lisa. Thaís, já tá tudo bem com ela. Mãe dela que participou aqui há pouco tempo, né? Elis Regina também chegando, já fica mais tranquila, né? E olha o lance da Darlene. Tenta o passe por cima. Chega cortando a Gislaine. Bola cortada pela Thaísa, mas com falta. O Flamengo fazia muito essa pressão na saída de bola naquele primeiro jogo, que venceu por 2-1 pela Taça Guanabara. Hoje a gente já vai vendo uma postura que o Fluminense começou a adotar mais no segundo tempo, já nesse primeiro tempo. Você vê que o Fluminense tenta pressionar essa saída de bola do Flamengo. O Flamengo vai bem ali com a Dai, vai bem com a Thaís Regina, mas tem que tomar esse cuidado. 25 minutos. Fluminense e Flamengo, é o jogo da ida. Primeiros 90 minutos, jogo da volta que vai ser domingo, 10 da manhã na Gávea. Já nesse domingo, olha o levantamento, tentativa de cabeça, sai do gol, a Bárbara fica com a bola, Bárbara. E já vai sair jogando pelo Flamengo. Ligada a nossa camisa número 1. Aí ela tentou uma reposição rápida pela esquerda e a bola sai pela linha de lado. Primeira fase que foi a Taça Guanabara, vencida pelo Flamengo, foram 7 partidas. Todo mundo jogou 7 vezes, turno único. Eram 8 equipes e avançaram as 4 melhores para jogar a semifinal. Que no caso, essa fase que a gente está disputando. Aquele cruzamento, primeiro contra o quarto e o segundo contra o terceiro colocado. O Flamengo jogando com a vantagem do empate em pontos ganhos e no saldo de gols. Além do mando de campo no jogo da volta. Como já falamos, vai ser no domingo. Depois, a final vai ser em jogo único. O Flamengo passando tem o mando de campo. Por ter tido a melhor campanha na primeira fase. Inclusive culminando na conquista da Taça Guanabara. Aí tem jogadora do Fluminense caída. Não sei se vai aguardar o atendimento. E realmente o que acontece, o atendimento vai chegando. Então temos aí 26 minutos, Marina. Foi nesse momento que ela ganhou ali da Duda na disputa e até chegou a finalizar.
mas ela já foi caindo ali depois. Parada técnica, em relação ao retorno dessa parada técnica, ainda nada mudou muito não, o panorama é o mesmo, Thiago. Segue na mesma então o jogo, tem atendimento, eu vou aproveitar aqui e abraçar a nação, né? Aqui o jogo tá paralisado. Deixa eu mandar aqui um abraço para a nação que está nos acompanhando no YouTube. Manda aí, ó, de onde que você está falando no YouTube, que eu abraço aqui nesse exato momento. Manda aí no nosso chat no YouTube. Pessoal lá de São Fidélis, aqui no Rio. É a Thaís Teixeira participando aqui também no YouTube. Todo mundo chegando, todo mundo colando aqui junto com a gente, pessoal. Também de Alagoas, Arapiraca. José Santos aqui junto com a gente. Valeu demais aí toda a nação. Juiz de Fora também, Minas. André Luiz participando. Valeu demais todo mundo que tá colando aqui junto com a gente. 27, quase 28 minutos desse primeiro tempo. Esse é o Campeonato Estadual Feminino. Semifinal, jogo de ida, Fluminense e Flamengo. Vai ter falta o Fluminense pelo meio de campo. Acabou deixando passar. Aí temos imagens da torcida que está aqui presente, acompanhando o jogo. Teve quem foi malandro ali, né? Chegou com guarda-chuva, guarda-sol. Já sabe como é que funciona, né? O calor. Tá quente. Tá muito quente. A bola levantada nas mãos aqui da Bárbara, novamente fazendo a defesa. Dá um chutão ali pro campo de ataque. A bola não chega na Gisele. E vai ter lateral aqui a Nath. Aguardando a movimentação das atletas, a Nath faz o passe com a Flávia Gil. Trabalhando com a Amanda. De novo a Nath. Flamengo apertando essa saída. Apertando a goleira Amanda. Aí se enrolou um pouquinho. A Gisele tenta ganhar. O Fluminense com uma dificuldade para sair jogando. Mas acabou conseguindo. E o último toque. Acabou sendo da Thaísa. Da Thaís Regina, na verdade. Thaís aparecendo ali pelo meio de campo. Analisa. Tentou ganhar por baixo. Consegue o giro aqui o Fluminense. Bola pelo meio com a 11, Anaísa. Jogadora que vai dar um trabalho pela esquerda. Teve uma falta aqui, inclusive, em cima dela. Ela vai passando, ela vai driblando. E a Mona Lisa mais uma vez teve que dar uma... segurada ali no ataque da Anaísa. E vem mais uma falta, hein? Falta que vai ser batida pela Nath. 30 minutos de bola rolando nesse jogo, nesse primeiro tempo. Os 30 minutos dessa semifinal. A bola foi levantada, tentou de cabeça. Giovana bateu pro gol. A Bárbara faz a defesa, a bola. Saiu não, hein? Fez a defesa. A nossa camisa 1. E ela já repõe pela esquerda com a Daiane. Daiane puxa aqui pro pé esquerdo. Faz o passe pelo meio com a Duda. Thaísa. Com a Thaís Regina. Tentou um passe mais longo. E a Gislane jogou pela linha de lado. O Flamengo vai tentando apertar aqui nesse momento. Mona Lisa no lateral já batido. Bola no meio com a Daiane. Todo o Flamengo no seu campo de ataque. Jucinara fez o passe. No meio, Thaísa. De novo com a Jucinara. Bota pro jogo também a Thaís Regina. Só ficou a Bárbara do Flamengo no setor defensivo do Mengão. Tenta o Flamengo, Mona Lisa.
passou, linda jogada, Mona Lisa, levantou, olha o gol pintando, passou por todo mundo e vai ficando com a Giovana Alves. Uma jogada daquelas da Mona Lisa, lá pela direita, aqui o Fluminense tentando uma resposta. Recebe lá pela esquerda e já vai avançando. O passe foi feito. Tá valendo tudo? Não tá valendo, não. O impedimento foi marcado no ataque da Giovana Silva. Boa bola, Giovana. E mesmo tendo sido marcado o impedimento, né, Marina? Aquela jogada para ligar o alerta também do Flamengo, né? Jogada que foi individual. Com certeza, vindo da esquerda que o Fluminense utiliza bastante, né? E cortando aqui para o meio, e você viu que tinha uma jogadora do Fluminense contra quatro, cinco nossas. Então é aquela jogada para realmente ligar o alerta. O Fluminense ainda assim consegue ser um pouquinho melhor na partida nesse primeiro tempo. Bola recuperada pelo Fluminense. Giovana levantou. Chega. Ah, Cris tirando, bola com a Duda, teve falta, né? Não teve a vantagem, acho que a Rapira tentou dar a vantagem. Como não teve, posse para o Flamengo. Ainda está caída a jogadora do Fluminense, sentindo bastante, né? Um jogo bem pegado, né? Tem esse detalhe. É uma semifinal, temos muitos lances aí de atletas caídas, né? Muita entrega também das jogadoras. Os primeiros 90 minutos dessa semifinal. Então realmente acaba ficando um pouco mais ele no campo, né? Flávia cortou, bola pelo meio com a Claudinha. Por baixo ganha o Flamengo, boa roubada de bola. Mona Lisa. E com a chegada da Bárbara. De canhota. Com a Thaís Regina. Nossa companheira de zaga, que é a Daiane. De novo a Bárbara, Flamengo no toque de bola. Thaís, lançamento. Tem corte parcial, fica pelo meio. Jogada com a Gisele. Belo lançamento. Buscava a Crivellari, mas antes dela, Amanda cortando. Jogada da Thaísa. Olha a Cris levantando. Na busca pela Duda. E aí o Fluminense fica com a posse na sequência. Tentava aqui a Isa Rangel. E teve uma falta, né? Ela ia tentando avançar, foi derrubada. Falta em cima da Isa, camisa 18. Tô na frente, gente. Tô na frente. A falta já assinalada. Quase 35 de bola rolando. Falta que foi um pouquinho mais atrás. É porque a Isa foi avançando, mas a falta foi lá atrás. E a Nação que está nos acompanhando, quem é que não gosta de conforto? Os clientes do banco Nação BRB Fla têm toda a mordomia quando vão viajar pelos aeroportos de Brasília, Congonhas e Santos Dumont. Os espaços VIP são climatizados, contam com internet grátis, estrutura para trabalhar e também lanchinhos gostosos. Abra sua conta pelo QR Code e confira o regulamento. Todas as outras vantagens do banco que joga junto com o Flamengo. É, tá aí, ó. Ainda bem que eu já tenho a minha, né? Para garantir essas vantagens. Porque eu adoro uma sala VIP. Aqueles lanchinhos, né, Marina? Uns lanchinhos. É, então tá bom. Tá certíssima a nossa Marina Damas. A gente aí acompanhando as imagens, a atleta do Fluminense está caída, né? A goleira, né? Amanda. E além da questão do jogo, né, Marina, que eu citei, de ser uma partida que é mais pegada, mais disputada do que o normal, valendo vaga na decisão, né? Claro que é o primeiro jogo ainda. Mas também tem a questão do calor, né? O calor pode estar também influenciando para os dois lados, né? Não é só para o lado do Flamengo, para o lado do Fluminense. Com Mas certeza. Dos dois lados, temos atletas caídos das duas equipes, né? O calor é o mesmo, né? É o como mesmo a gente dois, costuma né? falar, né? É, o desgaste provavelmente é o mesmo para as duas equipes. Mas falando aí um pouquinho do,
desse primeiro tempo, a gente vai chegando aí já perto dessa reta final da primeira etapa, 37 do primeiro tempo, o Fluminense tem mais a posse de bola, né? Durante o jogo, o Flamengo até começa ali um pouquinho melhor naqueles 5 minutos iniciais, mas depois realmente o Fluminense fica mais com essa bola e consegue ir bem nos desarmes. O Flamengo, quando chega, aproxima um pouco mais ao gol da Amanda Coimbra, goleira do Fluminense, está sendo sempre desarmado. O Fluminense vai tentando essas jogadas, acaba também sendo desarmado por aqui, mas o Fluminense tem mais a posse de bola nesse primeiro tempo. Já temos aí 37 minutos, o Fluminense vai ter a falta, aquela falta em cima da Isa Rangel. Quem está se posicionando é a 10, Carol. O Flamengo posicionado ali defensivamente. E é o primeiro tempo ainda dessa primeira partida da semifinal. Levantamento da Carol, bola cortada pela Duda. Ficando ali com a Gisele, veio na disputa. Darlene, no pé de ferro ela ganha. Tá valendo tudo. Boa bola com a Gisele. Acabou tentando avançar, mas quem apareceu cortando foi a Giovana Silva, camisa 16. Quem tentou ali bater rapidamente foi a Jucinara, mas como ficou sem opção, acabou tendo que esperar um pouquinho. Daiane. Você viu a Jucinara, passa bonito pela marcação. A Jucinara toma a falta na sequência. Que drible, hein? Que giro ela ia tentando. Acabou sendo parada com falta. Tá ali pertinho dela a Gisele, mas a bola aí foi tocada com a Daiane. Tá aí, Regina. Deixou a bola correr um pouquinho. Tá ali perto dando opção a Thaísa. Thaísa faz o lançamento com a Mona Lisa. O último toque foi da Gislaine. Posse aqui o Flamengo. Pela direita, Mona Lisa. Arremessa. Acabou furando aqui a Gadu. Cris levou na direita. Thaísa. Lançou aqui a Gisele. Funciona o passe. Gisele levantou de canhota. Tira de cabeça a Gislaine. A capitã joga pela linha de fundo. Pode ser chance boa para o Flamengo, hein? Jogadinha aqui da Gisele, né, no estilo lateral, né, como ela é lateral de origem, né, foi pro fundo, fez o cruzamento, ela que tem jogado como atacante, mas voltou aí às origens, fazendo esse levantamento e conseguindo escanteio. Jucinara vem pra bola, a chance é boa do Mengão, Jucinara levantou, cabeçada da Thaís Regina, tira a defesa do Fluminense. E aí vem contra-ataque do Fluminense. Antecipa aqui a Cris bem demais. Fica com a bola e já toca pelo meio com a Darlene. Gisele. Rapidamente o Flamengo bloqueou qualquer tentativa de contra-ataque, né, Marina? Que foi muito importante. Não concluiu lá na frente, mas não deixou também o Fluminense dar uma resposta, né, rápida. E essa resposta rápida é sempre bem perigosa, né? Então o Flamengo foi bem no desarme, assim como o Fluminense está conseguindo também bloquear as bolas quando a gente chega. Só para a gente ter uma noção, a gente foi conseguir chegar mais próximo de tentar uma finalização ali um pouquinho mais perigosa agora aos 39 minutos, né? Com essa cobrança de escanteio da Jucinara. Daiane deixando com a Thaís Regina. Boa bola no ataque. Era com a Crivellari, mas por baixo a marcação da Nath chegou e botou para lateral. Seguimos aqui aguardando o like da nação, hein? Inclusive agradecer porque já batemos a primeira meta de 1000 likes. Valeu demais a nossa nação que está participando. Mas agora temos mais de 3 mil pessoas. Então, a gente vai aumentar essa meta aí daqui a pouquinho. Duda! Tenta o passe por dentro, o giro da Gisele. De novo a Duda. Tem chute da Mona Lisa, explode na defesa. Ainda tenta a Thaísa, mas a bola saiu pela linha de lado. Que tal 3 mil, Marina? Pra gente seguir aqui a nossa meta. Tá bom, você acha pouco? Acha muito? Tá bom, né? Tá bom, né? Equivalente à galera que tá acompanhando, 3 acho que, mil. Acho que a gente chega lá. Então tá bom. Vamos nessa, nação. Aqui vem Flamengo. A bola levantada. Cortada aqui pelo Fluminense. Então, ó, 3 mil likes é a nossa meta.
Deixa aí no YouTube. Jucinara bateu de longe. Fica de novo na defesa do Fluminense. Flamengo tenta aquele abafa no final da primeira etapa. Ficando mais com a bola. Tá mais inteiro o Flamengo. A impressão é essa. Nesse final de primeira etapa. Daiane com a Darlene. Levanta a Darlene buscando a Gisele. Acaba tocando a Gisele. Só que a Duda não chegou na sequência. E a bola nas mãos da Amanda. Ela que já pede o pessoal ir se movimentando, se desmarcando. Bota a bola no chão e vai sair jogando. Cabeçada da Daiane. Aqui mais uma falta pelo meio, falta da Darlene. Cometida pela nossa camisa 7. Esse lance aí, ó. Falta em cima da Claudinha. E o Fluminense, toda a falta que tem, importa a distância, né, Marina? Vai tentando botar essa bola na área, né? Sim, todo mundo na área lá. Olha lá, uma falta praticamente. Ali, quase que na linha do círculo central, né? E vai vir levantamento. Quem tá na bola é a Flávia Gil. Levantou de direita, bola alçada, tem corte, tira a defesa do Flamengo. Jogou pela linha de lado e a posse ainda é do Fluminense. Segue com o Fluminense. Pessoal ali tentando se esconder do sol, como pode, né, que tá acompanhando o jogo. Você não vê quase ninguém ali nas cadeiras, né, onde tá batendo sol. O pessoal realmente mais escondido mesmo. Lateral que vai ser batido pela Nath. A Giovana Alves levantou, mas teve corte. O Flamengo tentando subir no contra-ataque, não consegue. Aê, Gadu. Passe de canhota. Aê, Gadu. Achando a Carol. Bola recuada até a Flávia Gil, deixando de lado com a Gislaine. A bola lançada. A Jucinara acabou protegendo. E aí até um membro da comissão técnica do Fluminense botou rapidamente a bola para a marca do escanteio. Levantamento vai ser da Giovana Alves. Tá ali ajeitando, são os últimos instantes dessa primeira etapa. Essa é a semifinal do Campeonato Estadual Feminino. Jogo de ida. Fluminense e Flamengo. Giovana Alves na bola. Tem levantamento, a cabeçada. Defendeu Bárbara no cantinho. Voa Bárbara e faz a defesa. Evitando o gol do Fluminense. A chance. 3 minutos de acréscimo. Mais perigosa que teve o Fluminense. Foi o lance do primeiro tempo. Lance da primeira etapa. Talvez até essa bola fosse pela linha de fundo, mas a Bárbara não ia pagar pra ver. Defesaça da nossa camisa 1. Mais 3, então vamos até 48. Já estamos com 45,5. Fluminense tentando de novo. Mais uma bola levantada. Raspou a Duda, mas ainda fica no domínio do Fluminense. Isa. O Anati levou na perna esquerda. Proteção aqui da equipe do Flamengo. E a posse segue com o Fluminense. Tem mais o levantamento. Carol ali posicionada. Sol no rosto ali da Carol. Vai levantar mais uma. Chega o Fluminense. A bola que é cortada pela defesa do Flamengo. A Gisele estava aqui na jogada, acabou cometendo a falta em cima da Anaísa. Um final de primeiro tempo que fica mais o Fluminense presente no ataque. Reta final também para a gente ficar de olho, hein, Marina?
E olha como é que as coisas são, né? O Fluminense tentava ali muito na construção, tentava apertando bastante pelo lado esquerdo. A gente viu que teve um momento do jogo que ficou muita disputa da Anaísa com a Mona Lisa, mas foi numa chance de bola parada, né? Numa cobrança de escanteio que teve o lance do jogo, que foi o lance mais perigoso. Como você falou, essa bola acho que provavelmente já ia sair ali, mas a Bárbara não pagou pra ver, não. Acabou fazendo a defesa e girou outro escanteio. Mas o Fluminense vai sendo mais perigoso nessa reta final. Giovana Alves levanta mais uma. Olha o toque feito, ó. Justo na área apenas. Protegeu e a bola saiu em tiro de meta. 47 minutos. Já estamos no último minuto dessa primeira etapa. Você que está chegando, você que está participando aqui junto com a gente, é bom demais ter sua companhia. Mais de 4 mil pessoas curtindo aqui na Flá TV. Dá pra gente chegar aí na meta dos 3 mil likes, hein? Estamos aí quase 1.500, né? 1.500. Então já chega deixando seu like, que é importantíssimo. Isso ajuda demais aqui a Flá TV. Últimos segundos dessa primeira etapa. Daqui a pouquinho nosso intervalo com muita informação, melhores momentos, interatividade. Tem bastante coisa aqui no nosso intervalo, então continue conosco. Daiane. Thaisa. Trabalhando com a Thaís Regina, já passamos dos 48. Olha a Crivellari, lá de trás ela foi passando. Cris. Tentou com a Mona Lisa. O último toque foi da Mona Lisa. E aqui, fim de papo no Vale das Laranjeiras, nesses primeiros 45 minutos. No placar, 0-0 Fluminense e Flamengo. A gente vai ter um intervalo e depois, claro, segundo tempo, o Mengão buscar. Tentar buscar esse resultado importante, resultado positivo, para ficar mais tranquilo no jogo da volta. Equipes deixando o campo de jogo. A Julie Santos daqui a pouquinho vai trazer uma personagem dessa primeira etapa. E a nossa Mariana faz aquela análise rapidinha, Mariana. E depois a gente dá aquela destrinchada no intervalo. Mas a nossa Julie tá chegando. Então daqui a pouquinho a Mariana dá o seu detalhe. E a Julie Santos tá com quem por aí, Julie? Estou com a nossa capitã, Thiago, Daiane. Boa tarde, Dai. Queria que você falasse sobre esse primeiro tempo. Flamengo que começou melhor, teve duas oportunidades, inclusive uma sua de cabeça, mas depois o Fluminense dominou o primeiro tempo. Então, queria que você falasse sobre isso. O que o Flamengo precisa mudar para esse segundo tempo? Boa tarde. É jogo difícil, jogo disputado, mas está para os dois lados. A gente realmente começou melhor que elas e acho que a gente se perdeu um pouco em relação ao jogo, ter que jogar mais rápido e não prender tanta bola, até porque o campo não ajuda nesse estilo de jogo, mas pouco a pouco a gente vai se encontrando para tentar buscar o melhor resultado. O Fluminense não é um adversário bobo, soube aproveitar nossas falhas e nos superou um pouco diante desse primeiro tempo. Obrigada, Dai. Flá TV é mais Flamengo para você. Valeu, Julie, trazendo então a zagueira capitã Daiane, falando dessa primeira etapa. E você já pensou em contribuir para o desenvolvimento de atletas de esportes olímpicos, futebol feminino e também futebol masculino de base do Flamengo, sem gastar um real a mais do que você já gastaria? Com o FlaAnjo isso é possível. Neste programa você pode destinar até 7% do seu imposto de renda ao Flamengo sem nenhum custo adicional, recebendo 100% do valor transferido de volta na declaração de imposto de renda posterior. E esse dinheiro vai diretamente para os esportes do Mengão, que investem com muita seriedade na formação de atletas de ponta. Quer saber mais? Então acesse o QR Code que está aqui na tela e conheça o FlaAnjo. Tá aí, ó. Seja um FlaAnjo. Apoie os campeões do futuro. Marina Damas, aquele destaquezinho que falamos aqui, né? Do que você achou da primeira etapa. E depois a gente fala mais nesse intervalo, né? Após o intervalo, a gente fala mais dessa primeira etapa. A Dai definiu ali, né, o que eu ia falar, mas basicamente isso. Acho que o Fluminense foi superior, também não com oportunidades tão claras na partida, mas teve mais a posse de bola lá atrás. Conseguiu tirar, desarmar as bolas que o Flamengo tentava numa construção, acho que um primeiro tempo abaixo aqui, porque a gente esperava para o Flamengo.
e no intervalo falo mais. Com certeza, tem muita coisa pra gente poder falar, né? Muito calor por lá em Xerém, então tem muita coisa envolvida e depois, claro, teremos aí os melhores momentos. A gente vai pra um rápido intervalo e daqui a pouquinho a gente volta com muito mais aqui na Flá TV. Não sai daí não, hein? Continue com a gente. Flá TV é mais Flamengo pra você. Nação, o Fla App é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no Fla App, você conhece todos os planos de sócio torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos, disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar, e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o Fla App e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. Fla App, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo. Nesta quarta, o Flamengo volta ao Maraca em noite de jogão decisivo pelo Brasileirão. Flamengo e Palmeiras. Às 19h começa nosso pré-jogo com conteúdos exclusivos na Flá TV+. Às 19h30, a gente abre o sinal nas outras plataformas com muitas informações e análises da nossa equipe. E às 21h30, a bola rola com a narração mais rubro-negra do Brasil. Cruzamento, a batida é pra comemorar, Luiz Araújo! É jogão de muita história e rivalidade. Então vamos torcer juntos por uma vitória do Mengão. Flá TV é mais Flamengo pra você. Estamos de volta na ação com imagens aí do campo de jogo, onde até o momento Fluminense 0, Flamengo também 0. Olha só, tem novidade na área. Chegou a parceria entre os mais queridos e agora a Flá TV+ e o Globoplay estão juntos em um só lugar. Então, se você é aquele rubro-negro que curte assistir filmes, séries e novelas, mas também se amarra nos conteúdos exclusivos do Mengão, você vai ter todos esses conteúdos em uma única plataforma. Curtiu a novidade? Então, não perca tempo, assine agora mesmo o novo combo da parceria Flá TV+ e Globoplay e aproveite todos os conteúdos dos mais queridos do Brasil. Aí, ó, se a Flá TV+ tem no Globoplay. Agora sim, sem mais delongas, Marina Damas, como é que foi essa primeira etapa, esses primeiros 45 minutos? Quero saber de você, conta aí pra nação. Aqui, tá todo mundo perguntando, todo mundo quer saber. E daqui a pouquinho teremos os melhores momentos. Lá no início do jogo, a gente falava sobre as vitórias do Flamengo e o Maurício Salgado falou que cada jogo é um jogo, né? Acho que cada jogo escreve a sua história e num clássico, realmente, tudo pode acontecer. É um primeiro tempo bem abaixo do que a gente esperava, Thiago,
óbvio, a gente já falou muito sobre o calor, a Dai falou sobre o campo também, isso acaba influenciando, mas é um primeiro tempo de pouquíssimas oportunidades. A gente vai até ver algumas imagens, né, do que foi esse primeiro tempo. Começa com uma pressão inicial do Flamengo, aqueles 5 primeiros minutos ali de Flamengo. A gente tem duas oportunidades do jogo do Flamengo, pelo lado do Flamengo, que foi essa cabeçada da Dai, depois com o erro da Claudinha, a finalização da Darlene. Mas só pelo lado do Flamengo foram essas as chegadas mais perigosas. Teve essa da Duda, mas que a gente não conta muito, né? Acho que ela, não sei se ela tentava procurar ali alguém para fechar nessa bola. Do lado do Fluminense também não teve muitas chances claras, mas finalizou muito mais e teve uma oportunidade mais perigosa já no final da primeira etapa, já aos 45, uma cobrança de escanteio. A Bárbara foi até fazer a defesa. Eu também acho que aquela bola sairia ali pela linha de fundo, mas a Bárbara não quis pagar para ver. Tá aí o lance que a gente estava falando. A gente tá vendo aí novamente, né, os lances desse primeiro tempo, mas o Fluminense teve mais a posse de bola, conseguiu desarmar quando o Flamengo chegava aqui, e o Flamengo não foi perigoso. Acho que falta ser mais ousado na partida, né? Acho que falta ter mais essa bola. Primeiro, acho que falta ter mais essa posse de bola, trabalhar um pouco mais. E olha como a gente fala sobre cada jogo é um jogo, né? Cada jogo escreve a sua história. Se a gente for fazer um comparativo ao jogo que a gente teve entre Fluminense e Flamengo pela Taça Guanabara, o campo estava até pior lá nas Laranjeiras, mas o Flamengo conseguiu fazer um primeiro tempo muito melhor do que fez no primeiro tempo do jogo de hoje, da partida de hoje. Então, realmente, cada jogo tem a sua história. A semifinal tem de ser mais difícil, num clássico ainda mais, mas eu acho que falta voltar muito melhor para esse segundo tempo. Eu acho que dá uma acordada, dá uma pressão maior na equipe do Fluminense, porque essa equipe do Flamengo é muito boa, não é à toa que terminou em primeiro colocado na Taça Guanabara. É, então daqui a pouquinho o segundo tempo para você que está junto com a gente, você que está nos acompanhando. E o Nação BRB Fla apoia as meninas da Gávea e oferece a você, torcedor, um monte de benefícios. O primeiro deles é a conta digital e gratuita com cartão de crédito sem anuidade. E ainda tem a loja online com promoções imperdíveis e acesso a espaços VIP nos principais aeroportos do país. Tá esperando o quê para se juntar ao Banco do Mengão? Baixe agora o app Nação BRB Fla e abra sua conta. Tá aí, ó, o principal parceiro do futebol feminino. Baixe o app e abra a sua conta. E você que participou, está participando e vai seguir participando, temos um registro aqui das participações. Vamos colocar na tela? Gostei de ver, ó. Foto, a gente pediu a foto, a Nação chegando. Marmengo mandou aqui, ó. Vamos, meninas da Gávea. E mandou aquela foto, não sei se foi uma foto ou um print, né? Parecendo uma foto. É. Botou ali o celularzinho, mandou pra gente. Valeu, Marmengo, pela sua participação. Próxima participação com ela, Thaís Teixeira. Chegou no YouTube, chegou também aqui no Twitter, gostei de ver. Vamos apoiar as nossas meninas da Gávea. Hoje tem Mengo. Pra cima delas, Mengo, vamos pra mais uma vitória. Falou que vai ser, ó, Fluminense 1, Flamengo 3. Fla TV é mais Flamengo pra você. Ela quer gols nesse segundo tempo, hein? Vamos lá, então. Valeu, Thaís, pela sua participação sempre com a gente. A Thaís Matos mandou aqui, ó, bora meninas. Botou a hashtag legal, né? Futebol feminino na Fla TV. Temos a próxima aí também. Valeu, Thaís, pela sua participação. E a Tayla Simão mandou aqui, ó, pra cima delas, bora meu Mengão. Valeu, Tayla. Mandou aquela foto também. Parece que foi até um vídeo, né? Ali mandou a fotinha também pra gente. Luiz Felipe Tanajura mandou pra gente lá de Rui Barbosa, na Bahia. Bora Mengão. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Flamengo até morrer. Marina e Thiago, se o Flamengo ganhar o Carioca, tem que ter dançando os dois no perfil do Flamengo feminino. Aí, ô Luiz, eu vou ficar devendo essa. Aí você me quebra, complica Luiz um pouquinho. O famoso cinturinha de cimento, cinturinha, né? De cimento aqui do Thiago não vai rolar, aí não. Aí não dá, não. Só falei que é tua, né? É, Marina... Eu tenho a malemolência, mas não vou dançar, não. Não. Bom demais. Valeu, Luiz, pela sua participação. Cláudia Ramos chegando com a gente também. Boa tarde, estou ligadinha na Fla TV. Vamos, meninas. Lá de Carangola, alô Carangola, em Minas Gerais, junto com a gente. E a Sara dos Reis mandou aqui, ó. Vamos pra cima delas, Mengo. É, vai ser a Tuca que vai entrar e vai sair gol dela. Duque de Caxias, do Rio de Janeiro, a participação da nossa Sara dos Reis. Tô gostando de ver todo mundo participando de várias partes do Brasil. E a Sara mandou aqui sua participação. O que você tá rindo aí, Marina? Quero saber, tô curioso. Nada, não. Vamos seguir o jogo. Segue o jogo? Depois você me conta?
Eu tô rindo aqui porque eu fico imaginando você dançando lá no perfil nem do imagina, pô. Menino. E atrapalhar lá o engajamento, os seguidores. Ia cair os seguidores lá, pô. É, vai cair os seguidores, não tem jeito. Essa vergonha eu não passo, não. E olha só, Marina Damas, o calor vai continuar. E o que, que a gente pode esperar dessa segunda etapa? De até o momento, Fluminense 0, Flamengo também 0. Segue, né? A gente tá vendo aqui uma imagem de muito sol, né? Tá batendo muito sol ainda. Tem uma nuvem no céu. E o segundo tempo promete bastante. O que esperar da segunda etapa? O Maurício, ele vem com a sua equipe praticamente completa, né? Eu gosto muito da Isadora, que tá no banco à disposição dele, é um atacante, mas essa bola precisa chegar lá ao ataque, né? Então, eu acho que ele não vai fazer, não acredito que ele não faça substituição no intervalo. Eu acho que ele vai mais fazer essa manutenção das meninas que estiveram nesse primeiro tempo, pelo menos agora, nessa volta do intervalo. E eu acho que ele vai pedir mais para colocar essa bola no chão, para o Flamengo ter mais dinamismo na partida, chegar mais ao gol, né, finalizar mais. Acho que se ele mexer, vai ser mais ali pelo meio campo mesmo, para essa bola conseguir chegar no ataque. Acho que tá faltando um pouquinho isso. Um pouquinho não, bastante, até no primeiro tempo. A gente só teve aquelas duas finalizações ali no começo, um pouquinho mais perigosa com a Darlene e com a Daiane, né, logo no começo do jogo. Mas essa bola tá faltando chegar mais ao ataque. Então acho que é isso que ele vai tentar fazer com as meninas que estiveram no primeiro tempo. Se nada funcionar, se acabar não acontecendo, aí ele vai fazendo as suas mudanças ao longo dessa segunda etapa. Vamos ver se já no intervalo vai ter alguma mexida, né? Mas ao longo do jogo, tendo alterações, a gente vai informando aqui para a nação. Olha só, tem manto novo na área. E esse lançamento tá demais. Pela primeira vez, o Mengão trocou as cores rubro-negras por elementos em furta-cor. Ou seja, uma coloração que pode mudar de tom de acordo com a luz. Sensacional, né? Então, para você garantir o seu manto 3 agora mesmo, aponta a câmera do seu celular para o QR Code que está aqui na tela e você adquire o seu manto 3, que tá lindo, né? Com esse detalhe diferenciado que vai mudando aí de acordo com a luz. Então, garanto o seu. Tá um espetáculo. A gente garante aqui também, né, Marina? Que a gente já tem o nosso. Então, acessa aí o QR Code para você ter outras informações também. Comprar o seu manto 3. A gente já vai vendo que o Fluminense vai retornando. Também a equipe da arbitragem vai voltando para o campo de jogo. O Flamengo segue no seu aquecimento das atletas do banco, né? Tava ali de pé. E agora vão se posicionando no banco de reservas. Nosso Wilson Rodrigues, nosso Ló. Com a câmera exclusiva aqui da Flá TV. Não, pelo que a gente vai vendo ali, nenhuma menina do primeiro tempo com colete, não. É. Queria saber da Julie, né? Se teve alguma alteração. Aparentemente nenhuma mexida, né, Julie? Mas se tiver, claro, você nos informa, né? Daqui a pouquinho, então, nossa Julie nos confirma, nos informa, mas pelo que a gente tá vendo ali, né, são as atletas que estavam já no início da partida como suplentes. Acho que a nossa Julie já retornou. Então, Julie, alguma alteração, alguma mexida? Vamos tentar esse contato com a nossa Julie. O Flamengo volta. Thiago, o Flamengo volta mesmo para esse segundo tempo. E o Fluminense fez uma mudança. Entrou a Leandra, 22, no lugar da 6, Nath Branco. Beleza, valeu então. Julie, alteração então no Fluminense. E uma jogadora de importante, né? Que vinha batendo faltas nas bolas paradas. Então saindo e entrando a 22, Leandra, no time do Fluminense. É, lá ele mudou lateral esquerda para lateral esquerda mesmo. A Leandra, lateral esquerda, no lugar da Nath Branco. E aí aquela roda final do Flamengo. As atletas se unindo, se fechando. Porque já já tem segundo tempo começando. Mais 45 minutos. Jogo de semifinal, jogo de ida. Campeonato Estadual Feminino, Fluminense e Flamengo. E agora temos 4 horas e 10 minutos, Júlio Santos. Como é que tá o tempo por aí? Tá mais fresquinho? Continua o mesmo calor? A gente tem aqui o início da segunda etapa, Júlio.
Thiago, continua quente, mas a sombra está começando a tomar conta aqui, né, do campo. Daqui a pouquinho, de repente, até o final do jogo, já está com bastante sombra. Eu estou na sombra, então está tudo certo. A situação está melhorando. Está quente, está bem calor. Bom demais, então, Dili. A situação está melhorando, então, para a nossa Dili Santos. Apesar do calor, a sombra a gente já vai vendo. Começa ali, até, né? Até vendo no campo. São as árvores, né, que vão fazendo essas sombras ali no campo de jogo. Aqui em segundo tempo já temos bola rolando. Bola aqui com a Daiane. Bola aqui com a Mona Lisa. Passa já pela marcação. Joga na frente com a Darlene. Deixadinha, boa jogada do Flamengo. Crivellari bateu bonito no alto. Vai pintando o gol do Flamengo. Passa muito perto. Saiu pela linha de fundo. Jogadaça do Mengão. Bola de pé em pé. Do jeito que a nação gosta. E do jeito que eu tava pedindo no primeiro tempo. Faltava essa bola, ó. De pé em pé. A Cris dando esse último passe aí pra finalização da Crivellari. Passou perto. O Flamengo não conseguiu fazer isso durante todo o primeiro tempo. Já volta melhor para essa segunda etapa. Tomara que seja assim durante o restante do segundo tempo. Aqui já vai ter saída o Fluminense. Já saiu jogando de forma perigosa, hein? Flamengo vem apertando. Gisele. A saída ali com a Amanda. Ficando com a Jucinara, consegue o toque de canhota. Bom lance, quase que essa bola passa com a Darlene. Ia sair de frente, na boa. Daiane tentou de cabeça. É o Fluminense que no toque de bola após o susto que tomou, né? O Flamengo, primeira oportunidade do segundo tempo, já finalizando com perigo. A posse vai ser aqui da 16, Giovana Silva, que já faz a reposição. Último toque do Flamengo, Gadu. Ia bater rapidinho, mas acabou deixando com a Giovana Silva. Mais uma posse para o Fluminense. Giovana Silva. Pegando jardas ali o Fluminense pelo lado direito. Bola cortada pela Jucinara. Mais um lateral para o Fluminense. Jucinara consegue o passe por dentro, mas antecipa Claudinha, levanta de perna direita, saiu do gol. A Bárbara hoje tendo muito trabalho, hein? Nos últimos jogos a gente não teve lá tantos chutes contra, né? No caso do jogo com o Tigres, com o Duque de Caxias. Hoje a Bárbara sendo mais acionada. E sobe o Fluminense de novo. Botou na frente aí. Deu aquela cavada, né? No jogo contra o Duque de Caxias, que o Maurício deu até a oportunidade para Carol começar como titular naquele Verdade. Jogo, né? Carol, que está sempre à disposição ali no banco de reservas. Aquele jogo que a tendência era que fosse mais tranquilo, e foi. O Flamengo venceu por 1-0. A Carol também não precisou trabalhar muito. Quase nada, na verdade. E aqui foi dada falta, hein? A pressão que ia mandar seguir, mas foi marcada essa falta. Quem tá na bola é a Flávia Gil. Zagueira, camisa 13. Tá ajeitando para bater de perna direita. Os jogadores do Flamengo vão se posicionando na barreira. A Bárbara quem vai orientando. Temos ali, ó, 5 do Flamengo e tem uma do Fluminense no meio para atrapalhar, né? A Gadu. Mas ela já sai dali. Segue com 5 jogadores na barreira o Flamengo. Vai ter batida aqui a equipe da casa. A Gil bateu por cima do gol e acabou subindo demais na batida da Flávia Gil. A chance de cada lado já nesse início de segunda etapa, Marina. Começa movimentada, hein? Começa movimentada. Melhor do que foi no primeiro tempo. Opa! Tomar cuidado essa pressão do Fluminense na saída de bola. Consegue se livrar dessa aquela pressão. E teve uma falta aqui a favor do Flamengo. Temos aí quase 5 minutos desse segundo tempo. Cris deixou passar um pouquinho, mas continua com a bola. Faz o lançamento. Bola fica no meio com a Claudinha.
acionando a velocidade da 7, Giovana Alves. Giovana. Acalma um pouco a jogada. Acaba errando o passe. Bom pro Fla, que vem pro ataque. Lançamento aqui da Gisele, buscando a Crivellari. Bem participativa nesse início de segunda etapa. Boa bola com a Gisele. Vem pro fundo a Gisele. Linda jogada. Gisele devolveu. Duda na batida. Espalma, Amanda. Defende e joga pela linha de fundo. Verdade, pareceu que ela foi com o pé ali. Vamos ver de novo aqui a jogada. A Gisele fez o passe. Duda foi com o pé direito, cara. Que defesa da Amanda. Jogando pela linha de fundo. Escanteio na melhor chance do Mengão na partida. Jogada tramada pela Gisele com a Duda. E vai vir levantamento da Mona Lisa. A chance é boa do Mengão. Na bola levantada, no escanteio. Pode ser a chance do primeiro gol do Flamengo na partida. Mona Lisa. Bola alçada. Subiu aqui a Crivellari, não conseguiu finalizar. Tira a defesa do Fluminense. Jogando em lateral. Flamengo mais. Thiago. Ofensivo em relação ao Fluminense nesse início de segunda etapa. Fala, Julie. Na outra semifinal do Carioca, o Vasco vai fazendo agora 2-0 em cima do Botafogo. Então, abrindo a vantagem, o Vasco tem um jogo da casa nesse jogo da ida, né? O seu mando de campo no jogo da ida. E aí o Botafogo vai ter que se virar no jogo da volta, né? Se ficar esse resultado. Aí o Botafogo ainda tem a questão da vantagem, né? Por ter tido a melhor campanha, mas mesmo assim é uma boa vantagem do Vasco. Bola recuada até a Amanda. Trabalhando com a Gislaine. Amanda de novo. Tentando o lance aqui a Gil. Olha o Flamengo apertando com a Darlene. Mas a Gislaine consegue dar um chutão. Daiane estava aqui na jogada. Acabou puxando, cometendo a falta. E tá pintando cartão amarelo para a nossa capitã camisa 3, Daiane. A Daiane tomando esse cartão por conta de ter puxado, né? Puxou ali a Gadu. A árbitra entendeu que seria uma projeção ali para ataque e tá tendo mais um cartão, hein? Acho que por reclamação. A Gisele. É isso mesmo, Thiago. Cartão para a Gisele, camisa 6 do Flamengo, por reclamação. E agora a comissão está reclamando bastante da equipe de arbitragem. É, porque até o momento estava tendo até algumas faltas, né? Ainda sem cartões e uma tacada só, 2 cartões para o Flamengo. Achei que era uma falta da Daiane, que ela poderia apenas ter dado uma conversada, poderia ter... O jogo não está tão picotado, né, Marina? Poderia ter contemporizado ali pelo meio de campo, né? Por isso da reclamação, né? É. E aí a consequência é o outro cartão da Gisele, pela reclamação. Enquanto isso, tem a atleta do Fluminense caída, parece ser a Claudinha, lá no campo de ataque. Enquanto isso, a nação segue participando lá no YouTube. Deixa eu só confirmar aqui se já batemos aqui a meta novamente, que a gente botou aqui 3 mil. Quase chegando no 2 mil. Tô gostando de ver. A nação tá deixando o like, tá chegando junto lá no YouTube. Quase mais de 4 mil pessoas assistindo, na verdade. Já passamos dos 4 mil. Então dá pra gente bater os 3 mil. Tranquilamente, né? Se cada um deixar um like aí, até passa. E você que tá chegando aí conosco, manda aí seu nome, de onde que você fala. Aproveitar que o jogo tá aí paralisado, que eu vou abraçando você. Beleza? Manda aí no YouTube. Manda também na hashtag Futebol Feminino na Fla TV, lá no Twitter. E é bom demais ter sua participação. Quero abraçar a nação, de onde que você está nos acompanhando. Ia bater rapidamente aqui a falta do Flamengo, mas mandou
voltar. Agora sim. Batida pela Daiane. Bola chegando com Thaís Regina. Mais o lançamento. Consegue achar aqui a Darlene. Gisele fica com a sobra. Lateral que vai ser batido pela Mona Lisa. Lateral já batido, ficando com a Thaís Regina. Volta essa bola até a Daiane. Tem lançamento. Cortada de cabeça essa bola. Giovana Alves. Mais um lançamento do Fluminense. A bola vai se perdendo e ficando aqui com Daiane. Um abraço pessoal lá de Fortaleza. Miguel de Jesus. Gabriel da Ilha do Governador. Vamos Flamengo. Valeu, Gabriel. Júnior de Espírito Santo. Patrício Pablo lá de Teresina no Piauí. Com a Fla TV. Valeu, Patrício, pela sua participação. Galera toda chegando também de Linhares, no Espírito Santo. Lucinéia com a gente. Olha que corta a Daiane jogando pro lado. Teve um empurrão, mandou seguir. E também seguindo o jogo. Crivellari chegou ali também afastando. Reclamou de falta, Crivellari. E eu tive a impressão que realmente teve uma carga. Tenta o Fluminense. Isa Rangel. Levou para o chute. A bola passa por cima do gol. Finalização da Isa. Aqui na marca dos 11 minutos. Ô Marina, qual é do jogo? O Flamengo voltou melhor para o segundo tempo do que apresentava na primeira etapa. Já teve duas boas finalizações. Aquela primeira finalização da Crivellari. Bola de pé em pé. Muito boa. Agora a segunda. Desarme. Impressionante como a Gisele ligou ali a quinta, foi numa velocidade absurda para fazer a ultrapassagem. A Duda na finalização acabou a Amanda fazendo uma boa defesa. Mas foram as duas melhores chances do Flamengo no jogo. Então por isso que eu acho que o Flamengo voltou melhor para esse segundo tempo. E se encaixar, se fizer essas jogadas rápidas, essa jogada de construção como fez na primeira finalização, logo bem no início ali do segundo tempo, acho que dá para abrir o placar ainda nesse antes dessa parada técnica. Aqui toque de cabeça da Duda. Calma o jogo, deu um chapéu ali, tentava na verdade o chapéu a Duda. Fluminense retoma, olha a bola com a Gadu, recebeu de frente, saiu do gol aqui a Bárbara, mandou seguir e tá dando a falta contra, hein? Falta da Gadu, um lance perigoso, tá caído ali, tá caída na verdade a Thaís Regina. Lance perigoso do Fluminense, hein? Um passe por dentro com a Gadu. Acabou cometendo a falta. Olha só, vamos ver o lance aqui de novo, ó. Ela acaba furando, né, a sua finalização. E quando caiu, pegou a bola, como se estivesse pedindo ali o pênalti. Então, falta de ataque. Posse vai ser do Flamengo aqui com 13 minutos de bola rolando no segundo tempo. O jogo tá parado aqui. Vamos ver se vai ter alguma mexida. Tem alguma atleta caída, mas segue o jogo. Bola tocada aqui pela esquerda com subida da Thaísa. Achando a Jucinara. Já avança pelo Flamengo. Crivellari deu uma travada. Volta com a Cris. Passes rápidos do Flamengo. Darlene. Joga em cima da Flávia Gil. Passe sai errado. Posse para o Flamengo. Thaísa está com ela. Daiane. Thaís Regina. Com Mona Lisa. Então um passe mais longo. Ficou na frente dela. A Anaísa que vai dando muito trabalho. A gente bate na tecla aí porque... quando não é driblando, né, ofensivamente, na defesa também ela está evitando os passes, tomando faltas. E aqui na bola, Flávia Gil. Lançou, Mona Lisa, fica com a bola. Tem jogadora do Fluminense caída. A posse volta para o Fluminense.
A Leandra ia bater, mas com a jogadora caída, o jogo vai sendo paralisado aqui nesse momento. A Gisele está ali pertinho. E o jogo já vai sendo retomado. Leandra no arremesso. Antecipou bem a Cris, ganhando, jogando com a Gisele. A Gisele desarma. Joga em lateral. A Isa Rangel recebe. Gisele ganha pelo Flamengo. O lançamento saiu forte. E Amanda também saiu do gol para poder afastar, Thiago, e jogar pela linha de lado. Fala, Julie. O Márcio Ventura, preparador físico do Fluminense, levou o cartão amarelo por reclamação. É, então cartão também para a comissão técnica. Segundo tempo mais quente, né? Mais nervoso. É Fla-Flu, é semifinal, campeonato estadual feminino. Jogo da ida. Domingo tem um jogo da volta na Gávea. Mengão com a vantagem. Resultados iguais. Vamos supor que hoje acabe empatado. O Flamengo jogaria por mais um empate para poder avançar. Mas claro que o Mengão sempre busca a vitória. Então vencendo, força o Fluminense fazer um placar até maior. Aí teve mais uma falta aqui do Flamengo. O jogo paralisado novamente. Vai vir novo levantamento. Temos quase 17 jogados nesse segundo tempo. No primeiro jogo, pela Taça Guanabara, o Márcio Ventura também levou cartão. Tem levantamento aqui da Carol. Camisa 10 do Fluminense. O campo começa a ficar com mais pedaços sombreados. Levantamento saiu do gol. Bárbara dando soco, tirando e afastando dali. Volta com a Giovana Silva. Ela prefere voltar com a Flávia Gil. E a Gisele antecipa, ganha pelo Mengão. Já aciona a Cris, está passando a Darlene. Lá do outro lado, recebe a Darlene. Dominou, a batida por cima, vai pintando, golaço. A bola passa. Ficou ali na rede, né? Cachadinha na rede. Por cima. Ali da baliza do travessão. Quase, quase. A Darlene tentou um golaço. Segunda finalização dela na partida, Marina Damos. Ela que é protagonista nesse duelo, né? Nesse clássico Flamengo e Fluminense. A gente já tinha falado isso no início da nossa transmissão. Marcou hat-trick na Copa Rio, naquele segundo jogo. Marcou nesse 2-1 Flamengo e Fluminense pela Taça Guanabara. Tá querendo deixar o dela. A gente já teve finalização da Crivellari no primeiro tempo. No segundo tempo, perdão. No primeiro tempo a gente teve da Darlene. As duas protagonistas desse clássico querendo aparecer hoje também. Fizeram os gols do Flamengo no jogo da Taça Guanabara. E na Copa Rio também. Aqui teve falta da Jucinara, falta de ataque. Quando temos aí 18 jogados nesse segundo tempo. A outra semifinal, como informou a Julie Santos, o Vasco vai vencendo o Botafogo por 2-0 lá no Nivaldo. Comando do Vasco. É o Tersemi que vai decidir um dos finalistas. O Flamengo tem como artilheira na competição a Gisele com 8 gols. Gisele realmente brilhando nessa competição. Ela não tinha nenhum gol na temporada. Só no estadual ela já tem 8 gols. E quem tá ali pertinho, né? Tem um batalhão com 4 gols, né? Crivellari, Isadora, Pimenta, Jucinara, Darlene e a Duda. Todo mundo aí na vice-artilharia do Flamengo na competição. A gente na última transmissão falou até em relação à confiança, né? O Maurício Salgado, desde a chegada dele, utilizando bastante a Gisele, utilizando como titular na sua equipe, seja como lateral, seja como atacante, seja como ponta. Então a confiança na jogadora, ela mesma vai adquirindo ainda mais e vai
se tornando uma das peças de destaque do Flamengo nesse campeonato carioca. E não tá fazendo só gols comuns, né, Marina? Tá fazendo muito golaço. Teve golaço. Gisele, né? E hoje, eu já tinha falado sobre aquele lance do Flamengo na finalização da Crivellari, da Duda, né? Que acaba Amanda fazendo a defesa, mas o pique que a Gisele dá... Ela lança para Crivellari e depois dá um pique para fazer a ultrapassagem para receber essa bola de novo. Então foi muito bem. E a gente vai ter o tempo técnico, né? Mais uma vez aos 20 minutos, sempre, né, nessa marca dos 20 minutos. E você pode seguir participando. Hashtag Futebol Feminino na Fla TV. Manda aí para a gente sua participação no Twitter. E a gente vai registrando aqui com o passar do jogo. E manda aí no YouTube também, que a gente vai na medida do possível, vai trazendo a sua participação. Beleza? Você vem junto com a gente aí de todas as formas, pra gente poder te abraçar aí de onde que você fala. E atenção, nação rubro-negra, o seu dinheiro não pode ficar parado. Faça um gol de placa investindo na plataforma gratuita do Nação BRB Fla, que conta com mais de 300 opções de renda fixa ou variável. Abra sua conta pelo QR Code e confira outras vantagens do banco que joga junto com o Mengão. Invista com a Nação BRB Fly, faça seu dinheiro render. Marina Damas, e esse momento aí de também orientações e hidratação para as duas equipes. Qual é do jogo e o que o Flamengo tem que fazer? Você mexeria alguma peça? Eu acho que dá para melhorar muito mais ainda nesse segundo tempo. Mas se a gente for fazer um comparativo do que foi da primeira etapa, acho que o Flamengo já evoluiu, já melhorou um pouco. Mas volto a falar, dá para melhorar ainda mais o que a gente quer ver do que a gente viu das duas finalizações do Flamengo. A primeira finalização logo no comecinho dessa segunda etapa da construção, do passe enfiado da Mona Lisa para Darlene. Na segunda finalização do Flamengo, que foi da Duda, com a ultrapassagem da Gisele participando dessa construção da jogada, acho que é isso que eu quero ver ainda mais nesse segundo tempo. Melhorou, já melhorou em relação à primeira etapa, mas dá pra, como você fala na hora do seu gol, dá pra evoluir. Ah, gostei de ver, Marina Damas, aqui com a gente nos comentários. Nossa, a Júlia nos chamou. Júlia, tem informação? Fala com a gente. Nesse momento, o Maurício Salgado passou algumas instruções táticas para as meninas e, principalmente, pediu concentração máxima. Então, pediu para elas manterem a concentração dentro de campo. Clássico, né? Que é importante, exatamente. Clássico, jogo de ida de semifinal. Qualquer desatenção mínima que você tenha na defesa, principalmente, você viu que o Fluminense teve uma chance ali perigosa com a Gadu. E o passe era a Carol, ela conseguiu achar um espaço ali para a Gadu receber essa bola lá na frente, ela conseguiu vencer da Dai e da Thaís Regina. É porque depois a Dai vem para fazer essa recuperação, ela acaba depois ela mesma furando e ela mesma caindo, a Gadu, mas poderia ter sido uma chance bem perigosa do Fluminense, que foi logo depois das duas finalizações do Flamengo, mais ou menos ali aos 13 minutos dessa segunda etapa. Mas por isso que o Maurício pede tanto essa atenção, né? O clássico, ele precisa disso, atenção máxima, principalmente aqui no setor defensivo. Então tá aí nossa Júlia não deixando passar nada de pertinho, trazendo as informações. E aqui a gente vai ter o reinício da partida, né? Após esse período de orientações, de hidratação. É o tempo técnico. Quase sempre ali na marca dos 20 minutos. E aqui o Mengão vai ter posse de bola do lado esquerdo. Vai vir bola levantada. Quem tá na bola é a Mona Lisa. Apenas uma atleta do Fluminense na barreira. Mona Lisa vem pra bola alçada. A chance é do Flamengo. Saiu do gol, Amanda. Dá um tapa pro lado, permitindo o Flamengo ter mais um arremesso lateral, já batido pela Thaís Regina. Bola com a Thaísa. É o Flamengo buscando a vitória. Importante. Tá no jogo da volta. Ficar mais tranquilo. Bola da Thaísa. Recuando até a chegada da Cris. Lançamento. Tentou a raspada a Crivellari, mas teve um toque de mão. E a posse voltando para o Fluminense. 21 jogados.
Segundo tempo, estadual feminino bombando na Fla TV. Jogo de ida da semifinal. Fluminense e Flamengo. Fluminense que foi o quarto colocado da primeira fase com 12 pontos. 7 jogos, 4 vitórias e 3 derrotas. Enquanto o Flamengo foi o primeiro colocado. 7 jogos, 6 vitórias e 1 empate. O Flamengo está invicto na competição. A Julie trouxe a informação pra gente que o Vasco tava vencendo por 2-0 o Botafogo, né? Olha como é que a fase mata-mata, ela realmente promete tudo nessa última rodada da Taça Guanabara. Essas duas equipes se enfrentaram, Vasco e Botafogo. O Botafogo venceu por 2-0. Os 2-0 que o Vasco vai retribuindo agora, só que numa fase de mata-mata, numa fase semifinal. E o Botafogo, se não me engano, venceu fora de casa também, né? Nesse jogo da última rodada. Foi no Nivaldo. Então... é outro campeonato, né? Então é realmente muda, vira a chave, né? Acaba essa primeira fase que é turno único. E quando chega o mata-mata é outro campeonato. Tenta o Fluminense, bola levantada, tira de cabeça a Duda. Ficando a bola pela esquerda com a Isa Rangel. Chega a Gisele por baixo. Boa bola da Gisele. Trabalha pelo Flamengo, tem lançamento. Na verdade foi feito um corte, não tinha ninguém do Flamengo lá no ataque. E a bola recuada até a Amanda. As duas equipes já tiveram boas oportunidades. Duas. Uma de cada lado, uma defesa de cada goleira, né? As chances melhores que cada equipe teve. Aqui mais um levantamento chegando com a Ana Isa. Entra na marcação é a Thaísa. A Ana Isa chamando mais uma falta. E é o que acontece, falta da Thaísa. 23 minutos do segundo tempo. Vamos ver se o Maurício vai mudar, né? Já colocou as atletas ali para aquecimento. É, já estão ali de colete, ó, aquecendo. Na sua imagem você vai vendo lá no fundo as atletas de colete azul. A Kailane e a Anúbia são as mais fáceis de ver, né? São as mais altas. É, a Anúbia é muito alta. Não tem nem, né, como se esconder. A Kailane também. Aqui vai ter levantamento com a Carol, camisa 10. A Darlene é a única jogadora na barreira. Carol levantou, tem cabeçada. Completa aqui a Daiane. Afastando, enquanto a Giovana Silva... apenas deixou a bola sair pela linha de fundo. E tem jogadora do Fluminense caída, que é a camisa 3, Gislaine. Ela já vai se levantando. Giovana Alves. Vai pro levantamento. Já tá autorizada. Bola que vem à meia altura. O chute que vem desviado, sai por cima do gol. Bárbara estava ligada ali, mas... Thiago, vem aí, Isadora e Kailane no Flamengo. Acabou pegando desprevenida ali a Bárbara, mas... ela estava ligada. Mais o levantamento daqui a pouquinho. Mexida dupla no Flamengo. Informa a nossa Julie Santos. De novo a Giovana. Cruzamento por baixo, a finalização... mais uma travada, novo escanteio, pressão do Fluminense. Temos aí 25 jogados desse segundo tempo. É a Giovana Alves na bola. Mais uma vez a bola trabalhada, né? Parece ser uma batida ensaiada, né? Uma jogada ensaiada da equipe do Fluminense. A mesma, né? As três bolas. E aqui o Flamengo retoma. E aí teve falta, tem que ter cartão, né? Mais rasteirinha, né? Aquela cobrança mais rasteirinha. Se não tiver um cartãozinho nessa jogada... E a Day e a Crivellari foram falar ali com ela. Se for no critério, né? A Daiane tomou um cartão mais ou menos por conta disso. Subiu, aí, sim. Subiu o cartão. Subiu o cartão. Agora justo. Sim, justo. Fazendo a justiça aí após dois cartões pro lado do Flamengo. E aí na tela, as alterações daqui a pouquinho, né? A Isadora e a Kailane. Daqui a pouquinho então essas mexidas no Mengão. E você que está junto com a gente, conhece o Flaship?
é o chip de celular da Nação Rubro-Negra. Com ele você tem cobertura 4G e também 5G nacional. Melhor sinal do Maracanã, WhatsApp ilimitado e muito mais. E tudo isso a partir de apenas R$30 e com planos que podem oferecer até 45 GB de internet. Acesse flashchip.com.br ou leia o QR Code ao lado para você garantir o seu. Bola tocada aqui pelo Flamengo no setor defensivo. Ainda buscando esse primeiro gol. Thiago. Mona Lisa. Virando essa bola. Fala, Julie. E o Maurício agora pedindo para acelerar o passe. O Flamengo tocar essa bola mais rápida, né? Essa orientação do Maurício Salgado, técnico do Mengão. Faltou no primeiro tempo. O Flamengo volta até melhor em relação a isso na segunda etapa, mas agora já... já falta mesmo essa aceleração. Bola que chega aqui com a Flávia Gil. Amanda, de novo Flávia. Deixa a bola passar. Mas tinha a Leandra ali já. Pra ficar com ela. Gisele. Tentou ganhar na boa. E ela incomoda, né? Assim, ela é bom, bom pra gente, né? Mas é aquela jogadora ali, pra adversária que não gosta. Que a Gisele vem ali e tenta ganhar ali nas disputas, no drible. Que siga incomodando, né? Que siga incomodando. Pra gente é ótimo. E aqui as alterações vão sendo processadas do lado do Flamengo. E a nossa Julie já já vai informar que o Thiago Fluminense também está mexendo. Fala, Julie. No Flamengo entrou a 77 Isadora no lugar da Mona Lisa, camisa 2. E a Kailane, 5, no lugar da Thaisa, camisa 17. Beleza. Duas mexidas no Flamengo e daqui a pouquinho, não sei se vão ser duas do lado do Fluminense. Já tá vendo ali a placa subir. A Aninha tá em campo já também, né? Camisa 15, já já nossa Julie vai informar. Claudinha. Volta essa bola, temos 28 minutos. É a semifinal, jogo de ida. Os primeiros 90 minutos de Fluminense, Thiago, e Flamengo. Bola nas mãos aqui da Bárbara que vai sair jogando. Fala, Julie. Duas mudanças no Fluminense. Entrou a Bia, 24, e a 15, Aninha. E saiu 18, Isa Rangel, e 9, Gadu. Então a Bia e a Aninha. Duas mexidas do lado do Fluminense. Já, já, a Marina fala das mexidas do Flamengo. Como é que vai ser essa entrada da Isadora? Ela entra na lateral. A Gisele assume. Como é que vai ser essas mexidas aí? Como é que vão ser essas mexidas do Flamengo? Olha a Amanda. Recebeu a bola e conseguiu se virar. E se virou bem. Tocando ali com a Giovana Silva. O lançamento foi feito. Cercou. E ganhou a Daiane. Ainda tem a Aninha perto dela. Daiane consegue o giro. Bom passe da Daiane. Também se virando super bem. Pode ser agora, Marina. Pode ser agora, então. Vamos ver como é que vai ficar aí. Se a Kailane vai ser a responsável por ser essa jogadora nessa saída de bola. Ou se ela vai jogar um pouquinho mais avançada ali, pisando na área. Ou se vai deixar essa função para a Cris. Acredito que a Gisele vai fazer essa lateral com a entrada da Isadora lá na frente, para receber mais essa bola. Gosto bastante da Isadora, acho que eu já tinha falado dela, né? Uma jogadora de potencial, uma atacante aí que pode ajudar o Flamengo nesse segundo tempo. Pelo lado do Fluminense, a entrada da Aninha, que é uma meio campo, ele tira duas atacantes, né? A Gadu e a Isa Rangel, para a entrada da Bea, que é também atacante, e da Aninha, que é uma meio campo. Vamos ver como é que ele vai fazer, se vai jogar mais avançada ou não, porque a Gadu foi uma das jogadoras que tentou uma finalização nesse segundo tempo, que poderia ter sido até perigosa. E olha só, Marina, aproveitando que o jogo tá parado. O que foi que você tá rindo? Pra Nação poder mandar mensagem. O pessoal tá mandando aqui no chat. Depois eu falo pra você. Depois eu te conto em off. Em off? Depois eu te conto em off. Dá uma olhada aqui, Marina. A mensagem tá chegando aqui. Galera, vai mandando aí, ó. De onde que você tá falando, seu nome. A galera não é fácil, aproveitando, né? Que o jogo tá paralisado. Manda aí sua mensagem, pô. A gente tá aguardando. Né, manda aí no YouTube, pode ser no Twitter também, na hashtag Futebol Feminino na Flá TV, mas aqui no YouTube a gente vê rapidinho. E vai abraçando aí sua cidade, de onde que você fala.
aproveitando que o jogo aí tá paralisado. E tem mais um atleta do Fluminense recebendo atendimento. Aí dessa vez é do lado de fora do campo. Parece que é a Anaísa, né? O tanto que ela correu hoje, acho que justifica um pouquinho. Acho que é câimbra que ela tá sentindo. Fala, Julie. Só para confirmar, é a Anaísa mesmo, ela, camisa 11 do Fluminense, que acabou de sair, para entrar a Lurdinha, camisa 26. E também o Fluminense fez mais uma alteração, entrou a Duda Batista, 21, no lugar da 10, Carol. Beleza, então duas alterações mais pro lado do Fluminense. Pelo lado do Fluminense, o Hoffmann Tulli tá mexendo. Mexeu? Que é esse gás aí nesse segundo tempo, né? Um jogo bastante, de intensidade, né? De desgaste físico, calor. Aqui do lado do Flamengo, o Maurício optou por mudar sua Isadora e a Kailane. Vamos ver como é que vai ficar essa distribuição aí nesse segundo tempo. O Cleiton tá ligado da Paraíba, pedindo alô. Tá mandado alô então, Cleiton. Valeu pela participação, João Neto. Aqui do Rio, Jacarepaguá. Passamos por lá hoje. Ou por fora ali de Jacarepaguá também, passamos pela região. Valeu pela participação. Carlos Eduardo também de Angra dos Reis, Rio de Janeiro. Artênio de Teresina no Piauí. Manuel lá de Peruíbe, litoral do sul de São Paulo. E o pessoal também de Juazeiro na Bahia. É o Danilo da Silva, valeu pela participação. Flávio também na Paraíba ligado aqui junto com a gente. Tá faltando só o seu like aí, hein? Estamos quase 5 mil pessoas curtindo aqui a transmissão. Tá faltando seu like, te botou 3 mil de meta. Já estamos com 2 mil, Marina. A nação tá chegando e comprando a ideia. Tá faltando pouco menos de mil pra gente poder bater a meta. Faltando capricho naquele like. É. Vamos nessa, nação. Reta final do jogo. 33 minutos. Tem falta, hein? Falta a favor do Flamengo e tem cartão pintando. Acho que foi pra Claudinha. E tem jogadora do Fluminense que vai ter que deixar o campo aqui de ambulância, hein? Foi a Carol. É a Carol. Não sei se... Ela acabou até de ser substituída, né? Pela Duda Batista, provavelmente. Uma substituição forçada mesmo. Tomara que não seja nada demais, né? Que com certeza. Se recupere rapidamente. Aí na imagem é a Anaísa. Ainda com muitas câimbras, né? O que correu hoje a Anaísa foi... Ficou aquele embate, né? Anaísa e Mona Lisa, Anaísa e Mona Lisa. Até rimava, né? As duas ali. Pelo lado esquerdo. E aqui vai ter falta, hein? Falta boa pro Flamengo. Jucinara e Darlene. Quatro atletas do Fluminense na barreira. Chance boa pro Mengão. Jucinara passou, Darlene levanta buscando a Daiane, ela faz o movimento, mas a bola não chega na cabeça dela. Fez tudo certinho ali o Flamengo, mas a zaga do Fluminense chegou antes. Ainda tenta o Flamengo, bola com a Mona Lisa. Por baixo fez o corte e tirou a Giovana Silva. Quando aqui a bola saiu pela linha de lado. Aqui vai ter posse o time do Flamengo. Lateral que vai ser batido aqui rapidamente pela Jucinara. Bola com a Darlene. Fez o lançamento a Darlene. Ficando nas mãos aqui da Amanda. Aqui lançamento cortado pela Daiane. Tem Gisele. Kailane. Ela levanta. Tem chegada da Jucinara, mas a bola passou e vai ficando com a Giovana Silva. Meio trabalha com a 21, Duda Batista. Devolvendo com a Giovana. Daiane controla de cabeça, deixando com a Cris. Duda não chegou na bola. Lançamento que é dominado aqui pela Thaís Regina. De canhota. Ficando aqui com a equipe do Fluminense. Olha o Flamengo retomando. Isadora na tentativa do passe. Ela saiu pela linha de fundo. Em tiro de meta. E quem é que não gosta de conforto, hein? Os clientes do banco Nação BRB Fla têm
toda a mordomia quando vão viajar pelos aeroportos de Brasília, Congonhas e Santos Dumont. Os espaços VIP estão climatizados, contam com internet grátis, estrutura para você trabalhar e lanchinhos gostosos. Abra sua conta pelo QR Code e confira no regulamento todas as outras vantagens do banco que joga junto com o Flamengo. Tá aí então na tela, com o cartão Nação BRB Fla, você viaja com mais conforto. O Flamengo tá mexendo também. Thiago. O Fluminense também acho que vai mexer. E a nossa Julie informa. Fala, Julie. O Flamengo fez duas alterações agora. Entrou a Gica no lugar da Duda. Gica, camisa 21, no lugar da Duda, camisa 10. E a Laysa, 31, no lugar da Darlene, camisa 7. Então, duas mexidas no Flamengo, mais duas. Vamos lá, duas atacantes, né? Gica e Laysa. Laysa nessa velocidade. Gica que, na semana passada, pela Copa Rio Sub-20, marcou hat-trick em cima do Fluminense. Uhum. Pela Copa, lembrando, né? Pela Copa Rio Sub-20. É uma manhã inspirada de sexta-feira, foi muito bem. E eu acho que esse é o momento realmente que é para mudar. Acho que é o momento que você coloca as opções que você tem no banco, jogadoras que vêm frescas, que querem fazer a diferença nesse segundo tempo, né? Que querem mostrar para o técnico Maurício Salgado, a Laysa hoje que está retornando, né? Da China, foi medalha de prata nos Jogos Mundiais Universitários. E a Gica, que, como eu falei, tem sido peça importante, não só lá na base, mas aqui no profissional também, podendo o Maurício Salgado podendo contar com ela, né? A Laysa vai nesse jogo mais de velocidade que às vezes falta pro Flamengo. A gente vê como é que vai ficar essa estrutura, Thiago, do Flamengo, né? Com a Gisele, que já foi pra lateral, né? Com a entrada da Isadora. Então a gente fica com quatro jogadoras de ataque, que é a Isadora, a Laysa, a Gica e a Crivellar. Então bem ofensivo o Flamengo nesse momento. Vamos observar, né, como é que vai ficar essa estrutura do Mengão. Fala, Julie. Daqui a pouquinho a Julie fala, tem lançamento, a Gica vem apertando. Sai do gol aqui, Amanda. Dá um chutão aqui pro lado. Thiago, agora sim, posso falar, o Fluminense fez a última alteração. Entrou a 16, Giovana Silva, no lugar da Isa Leone, camisa 2. Então a Isa no campo de jogo, Isa Leone no lugar da Giovana Silva. Mudando ali também na lateral. Então é mais ou menos por aí, né, Marina? O Flamengo bem ofensivo nesse momento, já com a Laysa, né, já tomando exatamente falta. Exatamente, a Laysa entrando já aqui pra essa ponta direita, já jogando na velocidade. Acabou sofrendo a falta, ganhou nessa disputa. Então ele tá aí com quatro atacantes nesse momento. Se a gente contar a Gisele também, mas a Gisele tá caindo pelo lado da lateral nesse momento. Mas um time bem ofensivo. Chegou a hora da pressão, né? É, 39 do segundo tempo. Quase 40 minutos. Três jogadores do Fluminense na barreira. Chance do Mengão. Quem tá ali na bola é a Jucinara. Sempre nas bolas paradas do Flamengo. Pega muito bem na bola. Quem sabe, quem sabe. O gol do Flamengo, a batida direto, vai pintando o gol, evoluiu! Gol! É do Mengão! Na batida direta de Jucinara, passou por todo mundo! E me pareceu o gol dela mesmo! Jucinara não teve desvio e a bola foi direto pro gol, na batida da camisa 81 do Mengão, que pega bem demais na bola. A lateral artilheira do Flamengo, Jucinara, chama ela, que ela decide pelo Mengão na marca dos 40 minutos do segundo tempo. Um jogo complicado, um jogo clássico, né? Aquele jogo mais difícil. O Flamengo com poucas oportunidades. E a Jucinara na bola parada é o Mengão. Orgulhando a sua nação. Saiu o gol do Flamengo. E foi na bola parada. Eu cantei o gol aqui, Marina. Ela pega bem na bola.
e bateu direto, a bola passou por todo mundo. Gol do Flamengo, Marina Damas. Sou suspeita em falar da nossa camisa 81, né? É muito craque de bola e faz a diferença. Até porque, não sei se você lembra, Thiago, que no jogo contra o Vasco, em que o Flamengo estava 1-1, naquela disputa ali que a gente precisava muito vencer, já avisando essas a primeira colocação também, era o terceiro dos três clássicos de sequência do Flamengo, uma das últimas bolas do jogo, a Jucinara vai cobrar aquele escanteio, ela cobra curtinho, tem o desvio da jogadora do Vasco, mas é dela que sai a origem do gol do Flamengo, do segundo, que dá os três pontos. E agora, mais uma vez, sendo protagonista na partida, no momento decisivo que a gente falava de pressão, que a gente tem quatro atacantes dentro de campo, né, com a entrada da Gica e com a entrada também da Laysa, e a Crivellar e a Isadora saíram numa corrida para abraçar a Jucinara, que foi impressionante. Aquele gol do alívio, aquele gol da comemoração, o Flamengo está na frente nessa disputa dos 90 minutos que estão quase acabando, né? Agora tem mais os 90 no próximo, mais 90 no próximo domingo. Gol do alívio, gostei, Marina. Gol do alívio do Flamengo, quinto gol dela na competição. Já está chegando ali na segunda posição, né? Se desgarrando do pilotão ali de atletas do Flamengo com 4 gols na competição. Quem deve estar feliz é a dona Jumara, mãe da Jucinara, que está acompanhando sempre nossas transmissões. A Carol também, a esposa dela, está acompanhando, não perde uma transmissão. Essas devem estar muito felizes aí com o gol da Jucinara. E ela que chega, por isso que eu falei, lateral artilheira, porque ela chega a 9 gols na temporada. 9 gols a lateral Jucinara, então. Ela que bate falta, bate escanteio, então. Participa muito dos gols do Flamengo. Fala, Julie! O Flamengo fez mais uma mudança agora, entrou a Nath Pitbull, camisa 13, no lugar da 8, Cris. E uma outra informação, falando sobre outro jogo, outra semifinal, 2-2, hein, Thiago? Vasco e Botafogo, o Botafogo empatou o jogo. Eita. Botafogo, então, foi buscar, né, o resultado que estava adverso e depois vai decidir em casa, né? O Botafogo teve a melhor campanha em relação ao Vasco, vai decidir em casa. E o Flamengo, com esse resultado, 1-0, vamos... Só falar hipoteticamente, né? Porque o Flamengo sempre busca a vitória. Mas poderia até perder por um gol de diferença no jogo da volta, que mesmo assim avança para a decisão. A vantagem é muito boa do Flamengo e pode até aumentar. É bola pela esquerda, bola com a Isadora. Recebeu Isadora, levantou de perna canhota. Vai passando, pinta o Mengão, vai pintando o golaço, evoluiu! Gol! É do Mengão! E que gol! Que golaço do Flamengo! Pegou bonito a Laysa! Botando mais um gol na conta do Flamengo! Levantamento da Isadora pela esquerda! E a Laysa pega de primeira, de chapa no ângulo! Fazendo o segundo gol do Flamengo! A Laysa que sai do banco para fazer um gol importantíssimo! Importantíssimo para o Flamengo! Laysa, camisa 31, tocando bonito, na saída da Amanda, Laysa é o Mengão, orgulhando a sua nação, 44 minutos, o Flamengo amplia e fica na boa, fica tranquilo na partida, para poder fechar bem aqui esse jogo e chegar no jogo da volta e confirmar sua classificação. Mengão amplia, 2-0 Laysa, fazendo mais um para o Flamengo, jogando fora de casa, Marina Damas. E digo mais, não só da Laysa, mas da Isadora, que deu assistência, que cruzou para ela, duas jogadoras que vêm do banco. A gente falava sobre a Isadora, a gente falava sobre a Laysa. A marcação era a camisa 22 ali do Fluminense. A Leandra chegou atrasada e a Laysa não perdeu a oportunidade. Estava ali no momento certo para receber essa bola da Isadora. E aqui a gente tem que lembrar. Lembra quando o Maurício Salgado falou, acho que foi perto da parada técnica, ou na parada técnica, Júlio trouxe pra gente, sobre a questão da atenção, a gente lembrar que isso daqui é Flamengo, sempre. No momento que realmente o jogo não se encaminhava para ser um jogo bom, o jogo encaminhava até para um 0-0, o Flamengo cresce muito nesse final de partida e mostra o que é ser Flamengo. O mental vale e conta muito. Aqui é Flamengo e a gente acredita até o momento que o jogo acaba. Falando mental, quero daqui a pouco, assim que o jogo parar, mandar um abraço. Vou aproveitar agora então, mandar um abraço, um beijo enorme para a psicóloga do Flamengo Futebol Feminino,
que hoje é aniversário dela, Vanessa. Então, deve estar muito feliz com essa vitória do Flamengo. Então, desejar essa vitória também, parcial por enquanto. Até que o jogo acabe, né? Clássico é sempre clássico. Para Vanessa, que hoje está comemorando aí mais um aninho de vida. E o legal é que a Isadora, ela levanta a cabeça, ela olha para a área e joga, né, uma assistência daquelas que a gente fala, né, jogou com a mão, né? Olha lá o lance de novo, ó. Ela olha e dá o passe, golaço, né? Onde a Laysa joga é algo impressionante. É onde ela joga essa bola. E ela vê a movimentação ali da Laysa, né, da chegada da Laysa. É uma jogadora de muita qualidade. Eu já falava sobre o talento da Isadora ainda antes dela entrar mesmo, deu o passe perfeito, para cruzamento perfeito para a Laysa marcar o segundo do Flamengo. E gol completamente com o dedo aí do nosso Maurício Salgado, né? Ele coloca a Isadora e também a Laysa, e as duas participam desse gol importantíssimo. Julie, fala com a gente a informação. 5 minutos de acréscimo e o auxiliar técnico do Fluminense, Alessandro Francisco, foi expulso da partida. É, ele estava reclamando bastante ali, né, de uma forma desnecessária com a arbitragem após o gol do Flamengo. E acabou sendo expulso após esse gol que foi marcado pela Laysa. Gol importante, gol que deixa o Flamengo numa ótima situação. Agora atualizando a situação do Flamengo, quando temos aí mais 5 minutos, vamos até 50. Jogo da volta, domingo. 10 horas na Gávea. Como eu falei anteriormente, né, o Flamengo sempre busca a vitória, mas hipoteticamente poderia até perder por 2 gols, que é mesmo assim avança. É, se mantiver 2-0 no placar. Então a situação de momento é essa para o Flamengo, que tem a vantagem, tem a melhor campanha desse estadual. Está chegando a 44 gols marcados. Essa é a 8ª partida do Flamengo na competição. E vencendo o Fluminense de novo. 2 jogos contra o Fluminense, 2 vitórias. E as duas jogando fora de casa. E hoje com novas protagonistas. E é verdade. E olha a Kailane, hein? Kailane canetou ali. O Fluminense tentando se desvencilhar da marcação. Último toque do Flamengo. E a posse para o Fluminense. Reta final de partida. Últimos instantes. O Mengão vai levando. O Mengão vai vencendo. Levando essa vantagem para a Gávea. Jogo da volta nesse domingão. A TV também vai estar acompanhando, vai estar cobrindo. Aqui tem levantamento, corte feito pela Nath Pitbull. Mais uma das alterações do técnico do Mengão. Laysa tentou girar, foi desarmada. Chega bem a Nath Pitbull, mordendo e ganhando pelo Flamengo. E aí a Jucinara ganhando. Lateral, né? A Jucinara caindo aqui pelo lado direito. A Leandra vem para o arremesso a favor do Fluminense. Ali o Maurício Salgado pertinho, né? Acompanhando tudo de perto e olhando o relógio. Thiago. Todo mundo aí doido para o jogo acabar, para o Flamengo levar essa vantagem logo. Vantagem muito boa. E a bola sai em tiro de meta. Fala, Julie. Praticamente o banco de reservas do Flamengo e a comissão técnica jogando junto com as meninas. Qualquer lance que elas conseguem, eles estão comemorando. Qualquer bola que elas jogam para fora, enfim, qualquer bola roubada, estão comemorando. Exatamente, como se fosse realmente já uma final, né? Contando como se fosse uma final, até a decisão, o Flamengo chegando à final. São 3 jogos, né? Contando com esse jogo, então tem que considerar cada jogo uma final, realmente. E vai ser só clássico. Jogo da volta com o Fluminense, o Flamengo passando. Vai pegar ou o Botafogo ou o Vasco. O jogo está 2-2 lá no campo do Vasco, no Nivaldo Pereira. A bola vai saindo aqui pela linha de lado quando termina o jogo. Fim de papo. No Vale das Laranjeiras, em Xerém, o Mengão vence. 2-0 vence o Fluminense. Os gols marcados no final da partida. Gol de falta da Jucinara. Foi marcado aos 40 minutos e o gol da Laysa após o passe da Isadora aos 44 minutos. Então, a reta final do Flamengo foi decisiva e o Mengão leva essa vantagem muito importante, Marina,
para o jogo da volta, que vai ser no Domingão. Gols do alívio, gols de merecimento dessa pressão que o Flamengo fez nesse final do segundo tempo. E o Mauro Salgado, que foi preciso nas suas substituições, né? Gostei bastante da entrada da Laysa, não só pelo gol, gostei da entrada da Isadora. A Kailane entrou bem também, ela que dá, se eu não me engano, é ela até que acha o passe lá para a Isadora pelo lado esquerdo, uma bola enfiada para a Isadora poder parar, olhar, né? Olha para a área, cruza para a Laysa, que estava sem a marcação, que chega atrasada nela. Flamengo bem nesse final de segundo tempo. E acho que o principal, né? Já sai na frente nessa disputa. É claro, tá tudo em aberto? Tá tudo em aberto, é um clássico. Mas o segundo jogo a gente joga na nossa casa. A gente já tem esse placar favorável de 2-0 pra gente. Então isso é muito bom. Mas a gente sabe que o clássico é a tensão máxima. Não pode desligar nenhum segundo. A gente tem um exemplo no outro jogo, né? Que o Vasco estava vencendo por 2-0 e o Botafogo conseguiu empatar em 2-2. Então vamos pra cima, ter esse nível de concentração, pés no chão e lembrar, tá tudo igual por enquanto. Acho que entrar pensando nisso nesses próximos 90 minutos. E aquela concentração, né? Como falou o Mauro Salgado, a gente repete, cada jogo tem a sua história, tem que ter essa concentração e encarar cada partida desse estadual, nessas últimas partidas, como se fossem decisões realmente. Mas você pode botar aí, ó, 8 de novembro, mais uma vitória do Flamengo. Tá aí, então a superstição da nossa Marina Damas funcionando. Nossa, Julie Santos tá junto com a personagem importante da partida, né, isso, Julie? Tô sim, Thiago, tô com ela que fez esse segundo gol do Flamengo, gol importantíssimo pra gente poder ter o jogo de volta um pouco mais tranquilo. Hoje foi a cara de um clássico mesmo, com muitas emoções. O primeiro tempo não foi tão bom assim pro Flamengo, mas o segundo, com essas mexidas inclusive do técnico Maurício Salgado, mudou bastante, inclusive você que entrou nesse segundo tempo e pôde ajudar. Laysa, que nós informamos aqui, Laysa, que você tá voltando, né? Você foi medalha, ganhou a medalha de prata nos Jogos Mundiais Universitários e foi lindo, inclusive, a Giovana e a Louvain indo ali te abraçar. Então, eu queria que você falasse sobre isso. Boa tarde. Boa tarde. Eu acho que esse momento que a Gil e a Louvain veio falar comigo foi porque a gente estava ali no aquecimento e elas falou: amiga, se você entrar, você vai fazer gol e vem pro abraço. Só que não deu nem tempo de eu ir pro abraço, mas tá tudo bem. Enfim, falar sobre a importância, falar sobre esse jogo, de você poder ajudar o time, né, a equipe aí com esse segundo gol. Eu estou muito feliz por ter contribuído com o gol, num clássico ainda, e eu estou muito feliz. E agradecer ao Maurício pela oportunidade, e é isso. Lembrando, Laysa, que domingo tem mais 90 minutos, não tem nada decidido, e é só que a gente resolve em casa, né? E o próximo jogo, vamos com tudo e trazer esse título pra gente. É isso, obrigada, Laysa. Thiago, Marina, um beijo pra vocês. Laysa precisa ir lá, ó, pra rodinha Fla TV. É mais Flamengo pra você. Valeu, Julie Santos. É aquela reunião que sempre tem, né, no final das partidas, independente que é na Gávea, é fora de casa. É importante essa rodinha que deixa cada vez mais unidos, ainda tá ali no calor do momento da partida, do e jogo. E aquele momento ali pra você falar tudo ali do jogo exatamente. Também, né? Óbvio que vai ter concentração, os treinos depois. Hoje é quarta-feira, ainda tem quinta, sexta, sábado nesse trabalho, até esse jogo da volta de domingo. Mas ali é aquele momento que tá tudo quente, né? Tudo que acabou de acontecer, aquele momento de também de oração, de reza e também de falar um pouquinho do que foi esse jogo. Que daqui a pouquinho a gente vai falar na nossa transmissão. Pra não deixar passar nada efetivamente. Depois a gente vai ver, inclusive, os melhores momentos da partida. E só quem é sócio torcedor do Nação tem prioridade e até 75% de desconto para garantir os ingressos para os jogos do Mengão no Maracanã. E além disso, os planos oferecem vantagens que vão muito além dos 90 minutos de jogo e que estão disponíveis a qualquer momento, em qualquer lugar. São benefícios como personalização grátis do manto sagrado, cashback nas compras em lojas oficiais do Flamengo, Fla TV Mais grátis e muito mais. Acesse mengo.com.br e seja sócio torcedor do Nação a qualquer momento, em qualquer lugar. QR Code aí do lado para você ser sócio, ser sócia do Flamengo. Enquanto a gente vai acompanhando aquele abraço final das atletas, temos os melhores momentos pra gente colocar aqui na tela da Fla TV
para nossa Marina Damas poder comentar como é que foi esse jogo, Marina. Vamos colocar na tela os melhores momentos dessa partida. Vamos ver, então. Mengão 2, Fluminense 0. Primeiro tempo que começou, Marina, com chances do Flamengo. É, o Flamengo com um volume muito bom, muito alto nesse início de partida, né? É, até os 5 primeiros minutos, sim. Foram ali do Flamengo, teve a cabeçada da Dai e teve essa finalização da Darlene. Mas depois, teve até essa finalização da Duda também, depois de um bom tempo. Mas não foi um bom primeiro tempo, não. Primeiro tempo bem abaixo do que a gente esperava. Acho que até para as duas equipes, o Fluminense teve mais a posse de bola. É, acho que faltou muito do Flamengo colocar mais essa bola no chão. Por muito tempo ficava naquela bola, naquela disputa de pelo alto. Não era aquele jogo legal e aquele jogo técnico que a gente gosta de ver do Flamengo. Essa daí foi a chance mais perigosa que a gente teve no primeiro tempo, com a defesa da Bárbara já no finalzinho da primeira etapa. O segundo tempo é o que realmente determina o jogo. Primeiro, o Flamengo começa muito bem o segundo tempo, tem essa finalização, ela acaba até passando próxima ali, não é uma finalização tão perigosa, mas é uma, em relação ao primeiro tempo, é sim uma finalização boa, que é da Crivellari, e depois tem essa da Duda, que a gente viu ali com a boa defesa da Amanda. Mas até então, eram as duas melhores chances do Flamengo, que não conseguia criar tanto, não conseguia ter grandes oportunidades, mas pelo outro lado também não era ameaçado pelo Fluminense. Até que no finalzinho a gente tem que lembrar que isso daqui é Flamengo, né? As meninas lutaram até o fim e mostraram ali por que que representam e vestem o manto sagrado. Gol da Jucinara e gol da Laysa com assistência da Isadora. Essas duas, agora desse segundo gol, jogadores que vieram do banco, peças importantes. Maurício mexeu muito bem, a entrada das duas jogadoras qualificou bastante, tanto é que ela soube também sair bem na marcação da Leandra, acho que era a camisa 22 do Fluminense, que acaba chegando até atrasada na marcação da Laysa. E a Isadora tem muita qualidade, cruzou na medida para a Laysa marcar de primeira, né? Ela pega de primeira ali e marca o segundo gol do Flamengo. Gol importante que dá, já dava vitória com o gol da Jucinara, mas eu acho que ainda mais amplia um pouco mais essa vantagem para o que a gente vai ter para esse jogo da volta. Ouso dizer que foi um dos gols mais bonitos do Flamengo na competição. Acho que pela forma que ela pega, né, a dificuldade de você pegar uma bola dessa que vem pelo alto, ela pega de primeira e a bola vai na bochecha da rede, lá no alto, já, né? Teve esse gol foi bonito, a gente já tem um gol bem bonito da Jucinara também na competição, e tem um da Gisele também que é um golaço. Tem vários. Tá na disputa aí, mas é um gol bonito, sim, da forma como ela pega na bola. Ela recebe de primeira, né? De primeira, né? Tudo pelo alto, então um golaço da Laysa fazendo 2-0. Então a situação é essa no domingo. Domingo, 10 da manhã, né? Flamengo e Fluminense lá na Gávea. Fiquem ligados aqui na Fla TV. É, situação é essa, Flamengo pode até perder por 2 gols, óbvio que a gente vai sempre em busca da vitória, vai sempre buscar o resultado, mas a situação é essa, a gente tem que colocar na mesa para a nação poder entender o tamanho da vantagem do Flamengo por ter tido a melhor campanha em relação ao Fluminense na primeira fase, como fez 2-0, se o Fluminense devolver, né, hipoteticamente 2 gols no jogo da volta, mesmo assim o Flamengo avança. O Fluminense tem que fazer 3 gols ou mais para poder avançar. Exatamente, exatamente. A gente não quer isso, né? Claro, lógico, até porque a gente lembra que depois é jogo único, é final. Então, você chegar numa final com uma derrota nunca é bom, apesar da classificação, você chegar bem depois de uma vitória num clássico. Lembrando que o Flamengo segue invicto nos clássicos aqui, tanto na Copa Rio como no Campeonato Carioca. Aqui no Campeonato Carioca foi para sua 4ª vitória, né? 2 em cima do Fluminense, 1 em cima do Vasco, um empate com o Botafogo. E Flamengo e Fluminense nessa temporada, Flamengo segue com tudo. Na imagem, Thiago, só aproveitar, a gente viu ali que ela acabou chegando um pouquinho para trás, mas tem uma moça com o uniforme do Flamengo, de óculos, mexendo no cabelo, ela que é a Vanessa, a nossa aniversariante então tá do dia. Ah, mandando parabéns, né? O parabéns é todo dela, e essa vitória a gente dedica a ela também, é claro, toda a nação rubro-negra, mas em especial a Vanessa aniversariante. Show de bola, então, a Vanessa aniversariando e levando um presentaço. 2-0, o Mengão vencendo mais uma. Você ainda não conhece a Fla TV Mais? Nela você vai poder assistir a diversas competições ao vivo de diferentes modalidades do Mengão. Vai ter acesso a vários programas exclusivos e com cenas extras, além de muitos conteúdos relacionados ao futebol também. E sabe qual é o melhor disso tudo? Quem é sócio torcedor do Mengão tem até 100% de desconto na assinatura mensal da Fla TV Mais. Então, não perca tempo, acesse Fla TV Mais. .com.br e aproveite todos os benefícios agora mesmo, tá aí na tela. Viva muito mais Flamengo na Fla TV+.
E lembrando que hoje, né, Marina? Não, claro. Não te interrompendo. Não, tudo mas seu. Na Fla TV Mais hoje, 19h, nosso pré-jogo, hein? Flamengo e Palmeiras já vai começar aquela meia hora a mais, né, que temos na Fla TV Mais. Tô ansiosa. Eu também já tô ansioso. Jogo 9h30, mas já começa o aquecimento 19h na Fla TV Mais, não tem jeito. E 19h30 nos canais Fla TV. 19h Fla TV Mais, 19h canais Fla TV. Com certeza. Eu falei do segundo gol do Flamengo, que foi o gol da Laysa com a assistência da Isadora. E lembrar também, né, quando um jogo tá difícil ali, que o Flamengo acaba não conseguindo fazer o gol, como foi importante aquela bola parada, e a Jucinara é sempre muito forte nela, acaba decidindo os jogos. Foi assim para abrir o placar hoje e foi assim no jogo contra o Vasco também. Ela que cobra o escanteio bem fechadinho, tem um desvio da jogadora do Vasco, mas dá o gol de vitória do Flamengo. É verdade. E o detalhe é o seguinte, Marina, a Nação participou bastante hoje. Eu quero agradecer muito a Nação. Eu também. E temos as últimas participações na hashtag Futebol Feminino na Fla TV. A Isa mandou aqui, ó, Flamengo é Flamengo, não tem jeito. Valeu pela sua participação lá de Mirinzal, Maranhão. Tem que respeitar. Tem que respeitar, aqui é Flamengo. E a Thaís mandou aqui, ó, Thaís Matos, novo repartimento lá do Pará. Olha, lá do Pará, ligada com a gente. Mandou a foto ali da TV bem inclinada, ó. Tô olhando ali só pra ver quanto é que tava o jogo, acho que tava 0x0. E temos mais uma aí, ó. Mais uma participação, a Lu Rock. Rock and roll, gostei. Que golaço, minha menina. Mandou lá a hashtag, valeu, Lu. Toda a Nação que participou, golaço da Laysa, né? Que beleza de gol que ela fez, realmente. E todo mundo que participou, né? Não só no Twitter, mas também no YouTube. Teve muita gente chegando de várias partes do Brasil e também do mundo. Foi muito legal ter a Nação aqui junto com a gente, deixando o seu like. A gente bateu aí as metas, não sei nem se deve ter chegado de 3 mil, depois a gente dá uma olhada. Mas quero agradecer muito também a Julie Santos, que esteve lá com a gente lá em Xerém, trazendo todos os detalhes. E claro, agradecer também a nossa Marina Damas, que esteve aqui, sempre abrilhantando as transmissões da Fla TV. Valeu, Marina, até a próxima. Obrigada, Thiago. Com uma despedida dessa, eu vou até embora feliz, né, daqui com a vitória do Flamengo. Obrigada você pela companhia, Júlia, toda a Nação que chegou aqui com a gente. Vitória do Flamengo, isso aqui é Flamengo, tem que respeitar muito. Vambora que domingo tem decisão e a semana tá recheada aí de decisão, de jogos, de clássicos. A gente só tem clássico aí pela frente hoje, um grande jogo. Vamos ficar na expectativa do nosso time profissional masculino mais tarde, às 9h30 da noite, a bola rola. Valeu, Marina. Então, 19h novamente, Fla TV Mais, nosso pré-jogo. 19h, canais Fla TV também, um pré-jogo abrindo nos canais Fla TV. E 19h, a transmissão em áudio com o nosso Emer Show e toda a equipe da Fla TV. Flamengo e Palmeiras mais tarde, e durante a semana tem muito mais coisa. NBB, tem Guilherme Embre, tem Sub-15, Sub-17, tem bastante coisa. Vou me despedindo aqui da Nação. Valeu demais pela sua participação, pela sua presença aqui com a gente. Um forte abraço. Fla TV é mais Flamengo pra você. Alô, Nação! Depois da vitória sobre o Botafogo, o Flamengo volta à quadra nesta sexta para mais um clássico carioca ao vivo na Fla TV Mais. Vasco e Flamengo.
Às 6h15 da noite, começa a nossa live com muitos conteúdos sobre o Fla Basquete, que venceu os últimos dois jogos na competição. Sexta combina com basquete, então sextou com a Fla TV+. Torça com a gente por mais uma vitória do Orgulho da Nação. Fla TV, mais Flamengo pra você. Nação, o Fla App é o aplicativo oficial do Flamengo feito para você. Nele, você participa de interações, acompanha as notícias sobre o dia a dia do clube, calendário de jogos, venda de ingressos, estatísticas e tempo real das partidas do futebol masculino profissional. Além disso, no Fla App, você conhece todos os planos de sócio torcedor e pode escolher o melhor para você. Já é sócio torcedor? Só aqui você consegue ativar benefícios exclusivos de disponíveis a qualquer momento e em qualquer lugar e tirar suas dúvidas sobre o programa. Baixe agora mesmo o Fla App e tenha tudo sobre o Flamengo na palma da sua mão. Fla App, o aplicativo do Mengão para a maior torcida do mundo. Alô, nação! Nesta quarta, o Flamengo volta ao Maraca em noite de jogão decisivo pelo Brasileirão. Flamengo e Palmeiras. Às 7 da noite começa nosso pré-jogo com conteúdos exclusivos na Fla TV+. Às 7h30 a gente abre o sinal nas outras plataformas com muitas informações e análises da nossa equipe. E às 9h30 a bola rola com a narração mais rubro-negra do Brasil. Cruzamento, a batida é pra comemorar, Luiz Araújo! É jogão de muita história e rivalidade. Então vamos torcer juntos por uma vitória do Mengão. Fla TV é mais Flamengo pra você.